A chuva caía suave sobre os telhados vermelhos de Copacabana, misturando-se ao cheiro de sal do mar e ao som distante de uma antiga bossa nova. Sob a luz amarela dos postes, a cidade do Rio parecia sonhar. Mas no coração de Helena, o sonho acabara de se despedaçar. A água da chuva deslizava por seu rosto como se misturasse às lágrimas, levando consigo a maquiagem da nova noiva e revelando o rosto verdadeiro nu, ferido, mas prestes a começar uma jornada de renascimento. E lá fora, o mar continuava a cantar, como se quisesse lembrar-la de que depois de toda tempestade, o céu do Brasil sempre volta a ser azul. Naquela noite, o Rio de Janeiro brilhava como uma pintura feita de ouro líquido. As luzes dos prédios à beira-mar se refletiam na água, onde pequenas ondas vinham e iam, batendo suavemente na areia de Copacabana. Dentro de um hotel luxuoso de frente para o oceano, Helena vestia o seu impecável vestido de noiva e, de pé diante da janela, ouvia as primeiras gotas de chuva cair. O cheiro úmido da terra misturado ao vento marítimo, aquele aroma familiar de sua terra natal fez com que ela sorrisse de leve. Ela sempre acreditara que chuva na noite de núpcias era sinal de sorte e um presságio de fertilidade e bênção. Em Bahia, onde nasceu, sua mãe costumava dizer: "Se chover no casamento, minha filha será abençoada." Mas agora, entre o perfume de orquídeas e o brilho da sofisticação, Helena sentia um vazio sem nome. Marcos, o homem a quem ela acabara de jurar amor eterno, ainda não largara o telefone. Em pé junto à mesa, com postura ereta e expressão austera, ele falava com alguém sobre a reunião de acionistas de segunda-feira. Marcos, ela o chamou suavemente, como para testar se ele a ouvia. Ele se virou, mas em seus olhos escuros não havia traço de ternura. "Você não acha que já está tarde?" perguntou ele com um tom cansado. "Amanhã preciso ir cedo para São Paulo." Helena sorriu de leve, tentando esconder a decepção. "Eu só queria ver a chuva com você. A noite está tão bonita." Ele deu de ombros. "Chuva só molha a rua, Helena. Não há nada de bonito nisso." A resposta caiu pesada em seu peito como uma gota fria. Naquele instante, ela se lembrou dos tempos em que ainda namoravam. Marcos costumava segurar-la pela mão sob a chuva de verão e dizer rindo que, quando o amor é verdadeiro, toda chuva vira música. Agora, parecia que aquele homem havia esquecido a melodia que um dia fizera seu coração bater mais forte. Helena respirou fundo e se aproximou. "Eu sempre achei que o casamento fosse o começo de uma família, que teríamos filhos, um lar." Marcos a interrompeu, com a voz cortante como aço. "Helena, acho melhor sermos claros. Casei com você porque você me completa. Uma esposa culta, educada, adequada à minha posição. Mas eu não tenho intenção de ter filhos. Não quero amarrar minha vida a isso." As palavras atravessaram o frágil véu da felicidade como uma lâmina. Helena ficou imóvel, os lábios trêmulos. "Você não quer filhos?" "Nunca." Ele respondeu firmemente, enquanto abotoava a camisa. "Crianças são um fardo. Elas destroem planos, trabalho, liberdade. Passei a vida lutando por isso. Não vou perder tudo por causa de um choro no meio da noite." Lá fora, um relâmpago iluminou o rosto pálido da jovem noiva. Helena virou-se, tentando conter as lágrimas. Toda a fé, todos os sonhos sobre risadas infantis e tardes ensinando piano evaporaram como vapor d'água. Ela sentou-se na cama, as mãos trêmulas segurando a barra do vestido. A chuva batia forte na janela, como se quisesse expulsar o silêncio. Marcos voltara à mesa, abriu o laptop e nem sequer olhou para ela. No espelho, Helena viu a si mesma ainda uma noiva de branco, mas com o olhar de outra mulher, alguém que começava a perder todas as certezas. Levantou-se, caminhou devagar até a janela. Abriu-a, deixando o ar frio tocar sua pele. As gotas escorriam pelos dedos, geladas, mas reais. Fechou os olhos e deixou que corressem pelas faces, misturando-se às lágrimas. "Essa chuva", sussurrou ela, "será a testemunha do dia em que perdi minhas ilusões e do dia em que aprendi a me levantar." Do lado de fora, o trovão ecoou ao longe, misturando-se à bossa nova suave que vinha da rua. O rio continuava vivo, dançando sob a chuva, mas naquele quarto alto, um coração acabava de se despedaçar e começava a renascer no silêncio.
A chuva continuou a noite inteira, marcando um ritmo constante na vidraça, como se contasse cada segundo da ruína. Helena permaneceu imóvel na escuridão, os olhos abertos fitando o teto, como se ali pudesse encontrar respostas. Ao lado, Marcos dormia tranquilo, o rosto sereno, sem emoção. Ele dormia, enquanto o coração dela ainda sangrava com as palavras cortantes. Virou-se de costas para ele. A luz da rua filtrava pelas cortinas, dourando o rosto da jovem esposa. Helena tocou o travesseiro vazio ao seu lado onde deveria haver calor. Havia apenas frio. Lembrou-se da Bahia, da casa pequena perfumada de jasmim e da voz da mãe cantando em noites de chuva. Quando menina, acreditava que o amor podia curar tudo, mas agora, nessa cidade deslumbrante, entendia que às vezes o amor é apenas a máscara do egoísmo humano. O telefone vibrou. Marcos se virou, pegou o aparelho e respondeu com a voz firme e distante. Sim, estarei lá na segunda. Não, o contrato precisa estar pronto. As palavras em português perfeito soaram no meio da noite, como se ele nunca tivesse saído do escritório. Helena o observou, sentindo um estranho afastamento. Aquele não era o homem que ela amara, era um homem que amava apenas a própria imagem. Quando ele desligou, ela perguntou baixinho. Marcos, você algum dia me amou? Ele a olhou com calma cruel. Amar, ergueu as sobrancelhas. Você é uma mulher inteligente, Helena. Nós tínhamos um acordo. Amor é coisa de juventude. Casamento é uma escolha. Ela apertou os lábios, sentindo um nó na garganta. Eu não penso assim. Para mim, casamento é construir um lar juntos. E o meu lar, interrompeu Marcos, é o silêncio, sem crianças, sem caos, apenas ordem e tranquilidade. A tranquilidade dele, pensou Helena, era esse vazio gelado. Ela levantou-se e caminhou até a varanda. A chuva caía pesada, iluminada pelas luzes amarelas dos bares lá embaixo. De algum lugar vinha uma canção, a guitarra misturada à voz rouca de uma mulher. A vida é feita de despedidas. A vida é feita de despedidas. Helena segurou o corrimão e ergueu o rosto para o céu cinzento. Cada gota que caía sobre sua pele batia como um pulsar vivo doloroso, mas cheio de vida. Dentro dela, algo novo despertava uma mistura de desespero e lucidez. Ela já não chorava. As lágrimas haviam se confundido com a chuva. Lá dentro, Marcos fechou o laptop, colocou-o sobre a mesa e saiu do quarto sem dizer uma palavra. A porta se fechou suavemente, mas o som ecoou em sua mente como a batida final sobre o caixão de seus sonhos. Helena aproximou-se do espelho. A mulher refletida ainda vestia o branco do casamento, mas o olhar era outro. Não havia mais brilho de esperança, apenas uma chama discreta, talvez de coragem, talvez de rebeldia. Sussurrou para si mesma. Se a felicidade dele é o silêncio, a minha será o som da chuva. Pelo menos, ele é real. Então escancarou a janela. O vento frio entrou com força. A chuva molhou seu rosto, encharcou o vestido. Helena abriu os braços, deixando que a água levasse embora a maquiagem e o orgulho vazio que um dia confundira com amor. Ao longe, o som das ondas se misturava ao samba suave vindo das ruas. O rio continuava dançando, continuava vivo, indiferente à tristeza de quem quer que fosse. E em meio à chuva de Copacabana, Helena entendeu que aquela noite não era o fim, mas o começo de um novo caminho, o caminho que a levaria de volta a si mesma. A lua surgiu entre as nuvens, refletindo nas gotas de chuva em seus cabelos como fios de prata. Ela sorriu, pela primeira vez não por felicidade, mas por compreender. Às vezes, para se encontrar, é preciso perder tudo. A manhã no jardim botânico cobria a cidade com uma fina névoa. O perfume do jasmim do jardim da frente entrava pela janela entreaberta, mas dentro da ampla mansão não havia um sopro sequer de calor humano. Helena sentava-se à mesa coberta por uma toalha branca. Diante dela, 2 xícaras de café ainda fumegavam. Uma delas já estava completamente fria. Marcos não voltara na noite anterior. O velho relógio marcava o tempo com um tic-tac lento, como o eco da solidão. Helena olhou ao redor. A longa mesa de jantar, repleta de cadeiras vazias, parecia o cenário de um teatro abandonado. Ela tomou um gole de café, o amargor subiu à língua, fazendo-a estremecer. Aquele gosto não era apenas do café,
mas das longas noites em que ninguém dizia uma palavra. Desde o casamento, a mansão parecia engolir todos os sons. Marcos saía cedo, voltava tarde e, quando estava em casa, trancava-se no escritório com o telefone e o brilho azul do computador. Às vezes dizia algo curto, educado, sem afeto. Helena, que fora uma mulher cheia de vida, tornara-se uma sombra. Ela saiu ao jardim. O orvalho da noite anterior ainda brilhava sobre as folhas, cintilando como vidro. Helena respirou fundo, esperando que o cheiro do jasmim e da terra molhada preenchesse o vazio em seu peito. Ao longe, o som dos carros vindos do centro do rio soava distante, como um mundo ao qual ela já não pertencia. Ao voltar para dentro, uma onda súbita de enjoo a atingiu. Helena apoiou-se na parede, o coração disparado. Achou que fosse apenas cansaço, mas a vertigem a fez sentar-se. Poucos segundos depois, o mal-estar passou, deixando dentro dela algo silencioso, mas luminoso. Ao meio-dia, preparou um almoço simples e estendeu uma toalha bordada à mão. Marcos chegou tarde, trazendo o cheiro de perfume caro e o vento úmido da chuva. Ele olhou para a mesa, assentiu brevemente, sem dizer nada. Helena o observou e sorriu com doçura, tentando resgatar um fio de intimidade. "Está cansado?" perguntou ela, a voz baixa, temendo perturbá-lo. "O trabalho é o de sempre", respondeu ele, cortando um pedaço de peixe sem tirar os olhos do celular. "Alguma novidade por aqui?" Helena quis dizer sim. Quis contar que naquela manhã sentira algo diferente, que acreditava carregar dentro de si uma pequena vida, o primeiro presente que a existência lhe oferecia após tantas lágrimas. Mas calou-se. O medo de ver sua esperança destruída a fez engolir as palavras. Em vez disso, ela apenas olhou para a chuva caindo do lado de fora. As gotas se cruzavam no ar, desenhando linhas finas e translúcidas sobre a janela. A luz da tarde passava por elas, formando um arco, íris pálido. Sem perceber, Helena sorriu. "Você viu?" perguntou. "Ver o quê?" "O arco-íris." Marcos levantou os olhos por um instante e voltou ao celular. "Não reparei." Aquela resposta foi o ponto final de todas as tentativas. Helena abaixou a cabeça e fingiu comer, escondendo a frustração. Dentro de si, ouviu o som discreto de algo se quebrando como vidro sob pressão. Quando ele deixou a mesa, Helena ficou sozinha, olhando para a chuva. As gotas caíam ritmadas, como uma canção de ninar para almas solitárias. Ela pousou a mão sobre o ventre, onde o estranho calor da manhã ainda sussurrava. "Talvez você esteja aqui, não é?" murmurou, o sorriso trêmulo. Ninguém respondeu, apenas a chuva e o aroma de jasmim no vento. Mas, pela primeira vez em meses, Helena sentiu o coração bater não de medo, mas de esperança. A chuva continuava sobre os telhados, lavando os rastros da noite passada e deixando um silêncio quase sagrado. Ela levantou-se, foi até o quarto e tirou de uma gaveta um caderno branco. A primeira frase que escreveu, com a mão trêmula, dizia: "Se realmente há uma vida em você, então você é a razão para eu continuar." Lá fora, o trovão soava distante, mas dentro de Helena, a luz da lua começava a surgir. A tarde arrastava-se, pesada, como se o próprio tempo hesitasse em caminhar naquela casa. Helena sentava-se no sofá, diante de uma xícara de chá já fria. A chuva começava a bater ritmada nos telhados, triste e constante. A luz fraca da janela acentuava as olheiras sob seus olhos. Nos últimos dias, o cansaço estranho tornara-se evidente. Andava mais devagar, comia menos, e o coração parecia à espera de algo que ainda não ousava nomear. Sobre a mesa, o Jornal da Manhã continuava aberto na página de economia. A manchete dizia: "O homem mais poderoso do Rio." Helena olhou para aquelas palavras e sentiu um vazio cortante. O homem poderoso fazia a própria esposa sentir-se menor que uma folha levada pelo vento. Ela suspirou e, sem perceber, pousou a mão sobre o ventre. Quando o enjoo voltou, levantou-se e caminhou cambaleante até o banheiro. A luz branca do neon refletia sua pele pálida e o olhar perdido no espelho. Lavou o rosto, tentando se recompor. Então seus olhos pousaram sobre a gaveta lateral, onde guardava remédios e pequenas coisas. Com as mãos trêmulas, abriu-a. Um pequeno objeto de plástico caiu o teste de gravidez que comprara às escondidas naquela manhã.
Nunca um objeto tão simples fizera seu coração bater tão rápido. Helena sentou-se à beira da banheira, respirou fundo e fechou os olhos. Tinha medo, mas também um desejo imenso. O tempo escorreu lento, como as gotas caindo na pia. Quando abriu os olhos, a segunda linha azul estava lá nítida, inconfundível. Naquele instante, Helena chorou. Não de medo, mas por saber que, apesar de rejeitada, ainda havia algo pelo qual viver. Segurou o teste com as duas mãos, tremendo, como se segurasse um milagre. Meu amor, sua voz saiu rouca e embargada. A mamãe promete que você nunca estará sozinho como eu estive. Do lado de fora, a chuva tornou-se mais suave, como se também celebrasse a notícia. Helena sentou-se no chão, as lágrimas se misturando à água que pingava do teto. Sorriu entre lágrimas o primeiro sorriso que vinha do fundo da alma. Quando a noite chegou, ela preparou a mesa com um cuidado há muito esquecido. O jantar era simples: peixe grelhado, legumes e um pouco de vinho. Escolheu a toalha bordada com flores do campo e acendeu 2 pequenas velas. Em sua mente, imaginava o instante em que Marcos entraria, veria as velas e ouviria: tenho uma boa notícia. Talvez ele se surpreendesse, talvez sorrisse, talvez a abraçasse, talvez. O som da porta se abrindo fez seu coração disparar. Marcos entrou, ainda com a chuva no paletó. Tirou o casaco, pendurou-o e sentou-se, os olhos cansados passando pela mesa posta. Aconteceu alguma coisa? Parece uma ocasião especial, disse ele num tom neutro. Helena sorriu, tentando conter o tremor na voz. Tenho algo muito importante para te contar. Você vai ser pai. O ar pareceu congelar. Marcos ergueu o olhar e seus olhos escureceram, endurecendo. O quê? Eu. Estou grávida, respondeu ela baixinho, a mão sobre o ventre. É o nosso filho. Um sopro forte. Marcos colocou a taça sobre a mesa, o vinho vermelho se agitou, algumas gotas caindo na toalha branca. Você só pode estar brincando. Não, ela disse, com um brilho frágil de esperança. Ele levantou-se bruscamente, arrastando a cadeira com um som cortante. Eu fui claro, Helena. Eu não queria filhos. Como pôde? A frase ficou suspensa no ar. Helena o fitou, vendo um abismo se abrir entre eles. Marcos, por favor, não diga isso. É o nosso filho. É o seu sangue. Não, sua voz retumbou. Isso é um erro. Você vai resolver isso. Eu vou providenciar. Helena ficou imóvel, o rosto sem cor. Resolver? Interromper Helena. Eu não vou permitir que essa criança nasça. Ela recuou, lágrimas escorrendo. Você não tem esse direito. Tenho o direito sobre a minha vida. E não serei amarrado por isso. A última frase caiu como uma lâmina. Helena estremeceu e abraçou o ventre instintivamente, como se pudesse proteger a pequena vida que carregava. Marcos virou-se, pegou o casaco e disse com voz fria: Vou ficar no hotel esta noite. Quando eu voltar, quero que tudo esteja resolvido. A porta bateu com força. O trovão misturou-se às batidas descompassadas do coração de Helena. Ela caiu de joelhos ao lado da mesa. A chama da vela vacilou e pingou cera quente sobre a toalha branca, manchas vermelhas como sangue. A chuva do lado de fora engrossava, lavando os últimos vestígios de esperança. Helena ergueu o rosto, os olhos marejados, e murmurou para a escuridão: Não, meu amor. A mamãe não vai deixar ninguém tirar você de mim. E naquela noite chuvosa do rio, entre relâmpagos e trovões, um juramento nasceu. Amanhã no rio começou com uma chuva leve, caindo como fios de seda sobre as palmeiras da avenida, refletindo o brilho prateado do céu. Helena estava junto à janela da mansão, a mão tocando levemente o vidro frio e úmido. Dentro dela, uma alegria recém-nascida queimava junto com o medo. O teste de gravidez repousava com cuidado dentro de uma caixinha de veludo sobre a penteadeira prova de uma vida que existia, frágil mas poderosa, como as gotas de chuva lá fora. Ela havia passado a noite em claro, com olheiras fundas, perdida entre 2 temores, o da reação de Marcos e o de sua própria fraqueza. Imaginara todos os cenários possíveis. Talvez ele se irritasse e depois se acalmasse, talvez ficasse distante, mas acabasse aceitando. Ou, em seu sonho mais ingênuo, o via colocar a mão sobre sua barriga e murmurar: Helena, vamos ser pais.
mas seu coração ainda disparava toda vez que lembrava o olhar dele na noite anterior. A chuva continuava, o vento rondava os cantos da casa, trazendo o cheiro úmido da terra aquele aroma que Helena amava. Sentiu saudades da Bahia, da rua alagada onde corria descalça sob o temporal, rindo com as crianças da vizinhança. Lá, a chuva era alegria, mas aqui, nesta casa fria, soava como o pranto silencioso da cidade. Helena preparou o café da manhã com cuidado, mesmo sabendo que Marcos raramente se sentava com ela. Ovos fritos, pão com manteiga, suco de laranja, gestos simples que ela esperava que trouxessem um pouco de calor à manhã cinzenta. Colocou um pequeno vaso de rosas brancas no centro da mesa, ainda cobertas de orvalho, um símbolo frágil de esperança. Imaginou que, ao entrar, ele perceberia a ternura daquele gesto e veria em seus olhos não um pedido, mas uma fé silenciosa, a de que o amor podia redimir tudo. O som de um motor veio do portão. Marcos chegara. Helena respirou fundo, enxugou as mãos no avental e murmurou para si: "Seja forte, acredite no bem." Ele entrou na sala, a camisa ainda alinhada, o cabelo levemente molhado pela chuva. Helena notou uma gota brilhando na gola dele, como prata. Marcos não olhou ao redor. Apenas largou a pasta sobre a mesa, tirou o relógio e serviu-se de café. "Você chegou tarde", disse ela suavemente, tentando soar natural. "Preparei o café da manhã. Tem suco de laranja, como você gosta." "Não estou com fome", respondeu ele sem emoção. Helena o fitou, as mãos apertando discretamente a toalha da mesa. "Marcos, eu tenho algo muito importante para te dizer." Ele franziu a testa, pousou a xícara e inclinou a cabeça, como quem espera, mas sem real interesse. "O que foi agora?" "Você sabe que eu tenho uma reunião hoje." Ela pousou a mão sobre o ventre, sentindo o calor frágil sob a pele. "Eu estou grávida, Marcos." O silêncio caiu pesado. O som da chuva lá fora tornou-se assustadoramente nítido. Marcos levantou a cabeça devagar, os olhos escurecendo como o céu do rio antes da tempestade. "O que você diz?" "Eu estou grávida", repetiu ela, firme mas doce. "Nós vamos ter um filho." Marcos afastou a cadeira e se levantou. A luz pálida da manhã, seu rosto endureceu, os lábios cerrados. "Helena, eu fui claro desde o início. Eu não quero filhos, mas é seu filho", ela disse trêmula. "Eu não posso." "Não pode?" Ele a interrompeu. "Pode sim, e vai. Vou marcar uma consulta para você." Helena empalideceu. "Do que você está falando?" "De um aborto." "Austor." A palavra caiu suave, mas esmagou todo o resto. Ela balançou a cabeça, lágrimas subindo. "Não, nunca. Você não pode me obrigar a isso." Marcos se aproximou, o olhar cortante. "Não estou te obrigando, Helena. Estou te dizendo qual é a única opção se quiser que este casamento continue. Você sabe que eu não suporto amarras." "Isso não é uma amarra. É amor." Ela chorou, a voz embargada. "É vida, Marcos. Você não entende. É um milagre." "Milagre?" Ele riu seco. "Não, Helena. É um erro." O trovão estourou. A chuva engrossou, batendo no telhado como um tambor fúnebre. Helena sentiu tudo girar, o chão sumindo sob seus pés. Recuou, esbarrou na mesa, o café derramou-se. Uma mancha escura se espalhando sobre a toalha branca como sangue. Marcos virou-se. Pegou o paletó. "Vou ficar no hotel. Quando eu voltar, quero isso resolvido." "Marcos, não vá!" gritou ela correndo, mas a porta bateu. O som da chuva engoliu seu grito. Helena ficou imóvel, o coração batendo dolorosamente. Olhou ao redor da sala, tudo parecia estranho. Móveis caros, quadros, fotos de casamento, ainda brilhantes testemunhas silenciosas de uma mentira. Sentou-se no chão, a cabeça entre as mãos, as lágrimas se misturando à água que escorria pelas frestas da porta. Na escuridão ouviu a voz da mãe vinda da Bahia. "Quando a tempestade vier, filha, não se esconda. Olhe para ela. Depois da tempestade vem o arco, íris." Helena enxugou o rosto, levantou-se. As mãos tremiam, mas o olhar era outro profundo, firme. Caminhou até a mesa, pegou o guardanapo manchado de café e o apertou na palma, como uma marca do que ficava para trás. Subiu as escadas, abriu o armário, puxou a mala. Não havia muito o que levar algumas roupas, uma foto com a mãe e o caderno
onde escrevia versos que nunca mostrou a ninguém. Tocou o ventre, sentindo o pequeno batimento lá dentro. Vamos embora, meu amor, disse ela, com a voz trêmula, mas decidida. Não sei para onde, mas não ficaremos aqui. Ao descer, parou diante da foto do casamento. Na imagem, ela sorria radiante, e Marcos a olhava com a confiança de quem acredita ter tudo. Helena observou por um instante, depois virou-se. Do lado de fora, a chuva cobria a rua. Ninguém veio se despedir. O porteiro apenas abriu o portão, o olhar curioso, mas calado. Helena puxou a mala, os sapatos brancos logo manchados de lama. Na calçada, a água arrastava pétalas do jardim. Ela ergueu o rosto ao céu. O vento frio soprou, colando os cabelos ao rosto. Cada passo doía, mas ela não parou. A chuva a golpeava nos ombros, nas costas, no coração, e então, no meio da dor, Helena riu. Um riso estranho, molhado de lágrimas. Sentiu algo milagroso. No meio dos escombros, uma força nova nascia. Já não era mais a esposa traída, nem a sombra numa casa alheia. Era mãe. E mães não caem. Um raio rasgou o céu. A luz refletiu em seus olhos brilhantes, orgulhosos, úmidos, mas firmes. Ela seguiu pelas ruas encharcadas do rio, entre buzinas e janelas acesas. A cidade seguia viva, alheia ao fato de que, sob aquela chuva, uma alma acabava de renascer. Na esquina, Helena parou e tirou do bolso a última nota de dinheiro. Chamou um táxi velho. O motorista abriu a porta. O cheiro de gasolina misturou-se ao ar úmido. "Pra Lapa", disse ela. O motorista olhou-a pelo retrovisor com pena, talvez curiosidade, mas nada perguntou. O carro seguiu devagar pela rua escorregadia, o som do limpador marcando o ritmo do coração dela. Helena apoiou a cabeça no vidro, vendo os prédios passarem borrados pela chuva. Cada luz, cada sombra, cada bar parecia dizer-lhe: o rio ainda canta, ainda vive, e você também. Ao cruzar a ponte rumo a Lapa, a chuva diminuiu. A lua surgiu entre as nuvens, refletindo-se no rio como 1000 fragmentos de espelho. Helena pousou a mão sobre o ventre. "Saímos da tempestade, meu amor", sussurrou. Agora é só o caminho à frente. Ela não sabia o que viria. Se teria dinheiro, abrigo, mas dentro dela, uma chama pequena ardia. E como toda a chuva no Brasil, ao passar deixava o cheiro quente da terra e o céu aberto. A luz da lua tocou seu rosto, suave. Helena fechou os olhos, deixando que lágrimas e luz se misturassem. O táxi desapareceu entre as ruas molhadas. Atrás, a mansão de Marcos sumia na noite. À frente, a Lapa a esperava com o som distante do violão, o samba e o coração pulsante de uma cidade que nunca dorme. E dentro de Helena, a chuva cessara. Só restava o calor de uma vida que começava a se mover a primeira semente entre as ruínas. A chuva do rio havia parado, restando apenas poças que refletiam o brilho dourado dos postes. O táxi levou Helena até a Lapa, onde a cidade nunca dorme. O som do samba, o riso, o cheiro de cachaça misturavam-se ao ar úmido. As ruas estreitas brilhavam sob o luar, onde as pessoas viviam, amavam e esqueciam a dor com música e dança. O motorista parou diante de um prédio antigo, paredes descascadas, portas gastas. "Aqui é bom, senhora, seguro e barato." Helena assentiu. "Obrigada." Pagou e desceu, arrastando a mala pelo chão molhado. O cheiro de chuva e álcool velho a fez cambalear por um instante, mas a brisa noturna trouxe-lhe clareza. A dona da pensão, uma mulher morena e corpulenta, com lenço vermelho na cabeça, olhou-a dos pés à cabeça e sorriu. "Parece cansada, menina. Quer um quarto?" Helena assentiu. "Sim, por favor. Suba para o segundo andar, último quarto do corredor. Não é luxo, mas é limpo." O quarto era pequeno, com uma cama de ferro, uma mesa e uma janela voltada para a rua iluminada. Quando a dona saiu, Helena pousou a mala e sentou-se. O som do samba subia rápido, vibrante, mas dentro dela só havia silêncio. Tirou os sapatos encharcados, os pés vermelhos e inchados, deitou-se e ficou olhando o teto. As lágrimas vieram, mas não caíram. Sentia apenas o vazio. Tudo ficara para trás: a casa, o nome, as promessas, o homem em quem acreditara. Uma barata passou pela parede. Helena não se assustou, apenas sorriu.
Lembrou-se da Bahia, das crianças brincando na chuva, da mãe cantando sob o beiral. Talvez a vida sempre voltasse ao simples quando nada resta além de si mesma e da fé para continuar. Naquela noite não dormiu. Sentou-se à janela, olhando a rua. A chuva voltara, fraca. As pessoas ainda dançavam samba sob as marquises. Ouvindo o som dos tambores e risos, Helena percebeu algo belo. Mesmo quando o mundo se parte, o coração brasileiro ainda canta. Pousou a mão sobre o ventre. Ouviu, meu amor? Sussurrou. Esse é o ritmo da vida. Mesmo que nada nos reste, ainda temos um ao outro. De manhã, a luz entrou pelas frestas. O sol tingia o assoalho gasto. Helena levantou-se cansada, mas com um brilho novo nos olhos. Abriu a cortina, respirou fundo. O ar da Lapa cheirava a pão fresco, café e flores das barracas. A dona da pensão bateu à porta, entregando um jornal. Moça bonita que vive triste vira pedra, viu? Brincou. E Helena sorriu pela primeira vez desde que saíra da mansão. Saiu para procurar trabalho. Subiu e desceu ladeiras de pedra. Lojas, gráficas, cafés, todos diziam não. Olhavam-na com pena e desconfiança. Uma moça grávida? Vai ser difícil. Exausta, sentou-se num degrau, bebendo água. Do outro lado da rua, o músico de rua cantava Águas de Março com voz rouca. É pau, é pedra, é o fim do caminho. Helena sorriu, triste. O fim do caminho, pensou, é sempre o começo de outro. Por fim parou diante de uma velha gráfica, letreiro desbotado, Gráfica São Bento. Um homem idoso, de cabelos brancos e óculos grossos, organizava papéis. Helena respirou fundo e entrou. Bom dia, disse baixinho. Estou procurando trabalho. Ele ergueu os olhos. Sabe fazer o quê? Um pouco de design, datilografia, composição. Estudei artes na Bahia. Ele a observou por alguns segundos, depois assentiu. Não prometo muito. O salário é pouco. Mas, se trabalhar bem, fica. Helena curvou a cabeça. Obrigada, senhor. Everyone. No primeiro dia, limpou o pó, organizou mesas, aprendeu a mexer na máquina velha. As mãos delicadas ficaram cheias de bolhas, mas ela não reclamou. No almoço, comeu pão frio. Olhando a chuva no telhado de zinco, uma melodia triste, quase uma bossa nova. À tarde, o dono Álvaro chamou-a e apontou para um cartaz. Bom, você tem olho para cor. Helena sorriu. Obrigada. Só segui o instinto. O instinto é melhor que técnica. É o que lembra a gente de que ainda está vivo. Ela pensou nisso o caminho todo de volta. Sim, estava viva, e o bebê dentro dela era a prova. À noite, ao retornar à pensão, a Lapa brilhava. As luzes, o samba, as risadas. Subiu devagar as escadas, acariciando a barriga que começava a despontar. No quarto, abriu a janela. O vento trouxe o cheiro de cachaça, do mar e da vida. Na rua, um casal dançava samba sob a garoa. Helena fechou os olhos. A chuva, o som do violão, o coração tudo em compasso. Escreveu no caderno. Quando disserem que perdi tudo, responderei. Foi assim que me encontrei. Fechou o caderno e olhou a lua, que transformava as gotas de chuva em prata. Sorriu. Pela primeira vez, sentia paz. Na manhã seguinte acordou cedo. A chuva havia lavado o céu, deixando o sol dourado nas janelas. Helena se arrumou. Cabelo preso, camisa branca simples, olhar sereno. Ao sair, a cidade a saudava, os vendedores rindo, as crianças brincando. Na esquina, um homem de guarda-chuva preto tentava consertar o carro. O cabelo molhado, as mãos sujas de graxa, o olhar paciente. Helena hesitou. Entre a multidão, aquela figura sobressaiu. Ele anotou um breve olhar, um sorriso discreto. Ela retribuiu e seguiu adiante. Mas o rosto dele ficou em sua mente. O guarda-chuva preto, o sorriso contido, os olhos tristes. À tarde, no trabalho, olhou pela janela. A chuva voltara. Do outro lado da rua, o homem do guarda-chuva preto passou. Parou, ergueu o rosto e a viu. Helena prendeu a respiração. Ele sorriu, suave, um sorriso que só a chuva ouviu. Aquela chuva sabia. Algo acabara de nascer, frágil como o luar, doce como o sopro, mas forte o bastante para mudar uma vida. Helena tocou o ventre. Talvez, meu amor, esse seja o segundo milagre. Lá fora,
O guarda-chuva preto inclinou-se ao vento e desapareceu na esquina. Mas dentro dela, a imagem permaneceu dissolvendo-se no som da chuva, misturando-se ao ritmo suave de uma bossa nova antiga. E assim, no meio da lapa barulhenta, entre o samba e as lágrimas, um fio invisível começou a unir dois destinos perdidos feito de chuva, de luar e da fé de que, depois de toda a ruína, o amor sempre encontra o caminho de volta. A manhã no rio trazia aquela luz espessa de umidade e névoa, filtrando-se pelas frestas descascadas da janela de madeira no pequeno quarto de pensão de Helena. O som do bonde vinha lá de baixo, tilintando como o compasso familiar de uma cidade que nunca se cala. Ela se sentou devagar. Acariciando o ventre, o bebê moveu-se suavemente. "Bom dia, meu amor", sussurrou com o sotaque doce do norte do Brasil. A lapa já despertava. Do lado de fora, o vendedor de pão de queijo empurrava o carrinho. O pregão ecoava junto com o cheiro de café. A chuva da noite anterior deixara poça sobre o calçamento, refletindo a luz do sol nascente como pedaços de espelho quebrado. Helena inspirou fundo o cheiro úmido das paredes antigas, a fumaça das cozinhas vizinhas e até o sal do mar distante trazido pelo vento. Tudo era pobre, gasto, pequeno, mas real. Tão real que ela se sentia viva. De manhã, na gráfica, já se acostumava ao som grave das máquinas, ao farfalhar do papel e ao tinir metálico das peças. O senhor Álvaro, o dono, ficou ao lado dela, as mãos na cintura, apertando os olhos por trás dos óculos grossos. "Mantenha o ritmo, menina. Este papel é frágil como o coração humano se apressar. Rasga." Helena sorriu e assentiu. "Sim, senhor. Vou ter cuidado." Ela amava aquele trabalho, embora repetitivo, porque lhe dava sentido uma pequena utilidade dentro do mundo. Ao ver as folhas impressas empilhadas, sentia uma paz serena. No som constante da impressora, ela ouvia o pulso da cidade e o seu próprio. No almoço, comeu pão frio com queijo barato e bebeu água da chuva recolhida num balde. Sentada no alpendre da gráfica, observava a garoa fina caindo sobre os telhados. Cada gota era uma lembrança. Sentiu saudades da Bahia, da mãe a mulher que cantava na cozinha com voz grave e quente. O amor é flor, nasce até em pedra. Helena sorriu. Talvez a mãe tivesse razão. Mesmo no solo árido da dor, uma semente de vida crescia dentro dela. Quando o dia terminou, voltou à pensão, o corpo cansado. Os degraus de madeira rangiam, o mofo nas paredes exalava o cheiro do tempo. Ainda assim, ao abrir a porta, sentiu-se leve. Aquele era o seu pequeno mundo. À noite acendeu uma vela, a chama dançando sobre as paredes. Escreveu no caderno, traços finos como respiração. Hoje o bebê se mexeu muito, talvez. Tenha ouvido o samba lá da rua. Vai crescer entre a música e o cheiro da chuva do rio. Mesmo com as mãos vazias, prometo dar-lhe o céu inteiro. Ao fechar o caderno, ouviu a música vindo do bar abaixo Chega de Saudade, na voz aveludada de João Gilberto. A chuva voltou, leve, fazendo a chama da vela oscilar. Helena sorriu, estendeu a mão para sentir as gotas pela janela. A vida seguia. De manhã, o trabalho, à tarde, o retorno pela rua molhada, à noite, cartas para si mesma e para o filho. Às vezes, a dona da pensão lhe trazia sopa quente. "Menina da Bahia, você é forte", dizia. "Nenhuma tempestade dura para sempre." Num meio-dia abafado, enquanto arrumava pilhas de papel, a porta da gráfica se abriu, o vento espalhando o cheiro de tinta. Helena levantou o olhar, o homem do guarda-chuva preto entrou. Pela primeira vez desde aquela chuva, ela o via novamente. Ele falava com o senhor Álvaro, voz grave e educada. Seu olhar passou por ela rápido, mas suficiente para descompassar seu coração. "Esta é a Helena, nossa nova funcionária", disse Álvaro. "Trabalhadora como poucas." Rafael era assim que o chamavam, assentiu. "Prazer em conhecer-la." Helena respondeu apenas com um leve sorriso. O olhar dele pousou em suas mãos manchadas de tinta, onde um tom de azul deixava marca nos dedos. "Essa cor combina com você", murmurou. Ele a corou. "Isso tinta. Mesmo assim é bonita." "Oh." Depois que ele saiu, Helena ainda ouvia a chuva fina no telhado, o eco de algo novo. Não amor, mas uma ternura discreta, um lembrete de que a vida ainda podia ser suave depois da dor. À tarde, ao voltar para casa, o céu desabou. Na rua molhada,
Rafael estava ali, com o guarda-chuva preto. Sorriu e acenou. Helena retribuiu, e o coração vibrou. Ele se aproximou, inclinando o guarda-chuva sobre ela, sem dizer nada. Caminharam juntos por alguns metros, um trajeto curto, mas suficiente para que o luar refletisse em seus olhos e o mundo parecesse mais calmo. No cruzamento, Helena parou. Obrigada pelo guarda-chuva. De nada, respondeu ele. Obrigado por me deixar dividir esta chuva com você. Eles se olharam em silêncio. Depois, Rafael virou a esquina e sumiu na cortina d'água. Helena ficou parada, a mão sobre o ventre. Meu amor, sussurrou. Acho que o destino está sorrindo. Nessa noite, de volta ao quarto, o samba soava distante. O luar atravessava a grade da janela e repousava sobre a mesa como uma promessa não dita. Helena escreveu: Hoje caminhei sob a chuva com um estranho, mas no olhar dele encontrei paz. Talvez a chuva não traga só lágrimas, talvez plante pequenas sementes de esperança. Quando a vela se apagou, ela se deitou. Adormeceu profundamente pela primeira vez, em muito tempo um sono com cheiro de chuva, luz de lua e um novo sorriso no coração. A manhã seguinte veio úmida. O pregão nas ruas misturava-se ao aroma do café e ao barulho leve da chuva sobre o telhado de zinco. Helena ficou à janela, de camisa branca simples, observando o movimento da rua. Dentro do quarto, o relógio antigo marcava o tempo como o batimento regular da vida que ela reaprendia a viver. Acariciou o ventre e o bebê crescera. As leves mexidas da noite anterior ainda ecoavam em sua lembrança. Cada toque a tornava mais firme. Mesmo sozinha, já não se sentia só. O dia correu devagar. Ela caminhou pela ladeira úmida até a gráfica. O céu cinza, o sal do ar e o cheiro de tinta formavam o perfume estranho de sua nova existência. Álvaro trabalhava concentrado, como sempre. Bom dia, menina. Bom dia, senhor, respondeu ela, sorrindo. Passou a manhã na máquina, mãos ágeis entre as pilhas de papel. O suor escorria pelo pescoço, mas sua mente voltava à lembrança da noite chuvosa. O olhar de Rafael, o sorriso contido, o gesto silencioso de proteger, lá da chuva. No intervalo, sentou-se na varanda e observou as gotas sobre a rua. Um carro passou, levantando respingos que brilharam como prata. Helena se perguntou onde Rafael estaria, se pensava nela. A pergunta fez rir a mulher que achara ter o coração adormecido agora sonhava. À tarde a chuva voltou. A lapa parecia coberta por um véu prateado, as luzes amarelas formando halos no vapor d'água. Quando Helena saiu da gráfica, o vento soprou e a chuva caiu pesada. Ela correu até o ponto de ônibus, cobrindo-se com o casaco fino, até ouvir uma voz familiar. Helena. Virou-se. Rafael vinha em sua direção, o guarda-chuva preto nas mãos, a camisa encharcada. Aproximou-se, estendendo o guarda-chuva sobre ela, o sorriso tranquilo. Esqueceu o guarda-chuva de novo. Oh, não achei que fosse chover tanto, respondeu, meio sem jeito. É o rio, disse ele. Aqui a chuva é como uma música, ninguém sabe quando termina. Caminharam lado a lado. As ruas brilhavam como fitas douradas sob os postes. Quase não falaram, mas o silêncio era leve. Rafael perguntou sobre o trabalho, sobre sua saúde. A voz dele tinha o timbre de quem conheceu a perda, mas aprendeu a ternura. Em frente à pensão, ela hesitou. Obrigada, Rafael. Você não precisava me acompanhar. Eu quis, disse ele, suave, sincero. Helena sorriu, baixando os olhos. Boa noite. Boa noite, Helena. Subiu as escadas com o coração acelerado, ainda sentindo o calor da mão dele ao segurar o guarda-chuva. No quarto, a chuva caía, mas já não era triste. Acendeu a vela, a luz tremia nas paredes. Escreveu no caderno: Hoje choveu de novo, mas desta vez a chuva não foi fria, talvez porque alguém caminhou comigo sob ela. Há pessoas que entram em nossa vida assim, sem prometer nada, sem fazer barulho, e ainda assim permanecem. No dia seguinte, Rafael voltou à gráfica. Encomendava impressões para o restauro de uma igreja antiga em Santa Teresa. Quando viu Helena, cumprimentou-a com um leve aceno. Ela tentou parecer calma, mas o coração dançava. Conversaram brevemente sobre cores e luz, mas em cada olhar havia algo que as palavras não alcançavam. Ao final do expediente, Rafael esperava à porta. Café? Perguntou, gentilmente. Helena hesitou e assentiu.
Foram a uma pequena cafeteria de esquina, onde a chuva batia no telhado de zinco e o rádio tocava bossa nova. Ela tomou café com leite. Ele, puro. Falaram sobre a cidade, sobre ruas antigas, sobre a Bahia, sua terra, onde a chuva tinha gosto de mar. Rafael contou que estivera lá quando menino, lembrava das praias longas e das mulheres que cantavam à beira do rio. Você canta? Perguntou. Helena riu. Quando estou feliz. Então um dia feliz, cante para mim. Talvez. Quando a chuva parar, respondeu ela, o olhar brilhando. Rafael sorriu. No rio, a chuva nunca para, Helena. Mas é isso que o torna belo. Ambos sorriram. Do lado de fora, a chuva seguia, a lua borrada entre as nuvens. Mais tarde, ao chegar à pensão, Helena sentiu algo novo, não amor ainda, mas vida. O retorno de um coração que voltava a pulsar. Diante do espelho, viu seu reflexo à luz da vela. Era a mesma mulher, mas com outro olhar, firme, luminoso. Percebeu que o bebê e essa vida simples a haviam feito renascer. Pousou a mão sobre o ventre e disse baixinho, meu amor, hoje eu sorri de verdade. Obrigada por me dar motivo para viver, para sorrir, para acreditar. Do bar em frente o samba soava. As pessoas dançavam e a chuva recomeçava. Helena abriu a janela, deixando o vento entrar, deixando a água tocar a pele. O luar refletia nas gotas, dissolvendo-se em seus cabelos como pequenas luzes. E entre a música e a chuva, ela compreendeu. Talvez finalmente estivesse começando a sair do passado. A manhã no rio nasceu úmida e densa, perfumada de café vindo das pequenas cafeterias das esquinas. Ainda não chovia, mas o céu, baixo e cinzento, prometia água a qualquer instante. Helena caminhava entre a multidão pela rua de paralelepípedos molhados, o vestido azul claro balançando leve a cada passo. Nos braços, carregava um maço de impressões vindas da gráfica, o cheiro de tinta ainda fresco. No ombro, a velha bolsa de pano guardava uma marmita que a dona da pensão preparara para ela. Todas as manhãs, a mulher a cumprimentava com o mesmo sorriso caloroso. Deus te abençoe, menina. Aquela frase, mesmo repetida, ainda lhe trazia paz. Ao atravessar a pequena praça, um vento súbito soprou. O céu escureceu rápido, como se alguém tivesse puxado uma cortina cinza sobre a cidade. Helena levantou o rosto, sentiu o cheiro da chuva. Segundos depois, as primeiras gotas caíram. Correu para o toldo de uma cafeteria, o fôlego se misturando ao aroma de grãos recém-torrados. A chuva engrossou de repente pesada, ruidosa, abafando as vozes da rua. Helena encostou-se à parede, apertando o casaco. As pessoas corriam, abaixando os rostos, os guarda-chuvas abertos como sombras flutuando sobre o chão prateado. E então, entre a chuva, ela o viu. O guarda-chuva preto, familiar, aberto no meio da multidão. Rafael, de camisa clara, tentava proteger o carro parado na esquina. Ela o reconheceu no mesmo instante não apenas pelo guarda-chuva, mas pela calma que emanava dele. Enquanto todos corriam, ele permanecia tranquilo, examinando um pneu, indiferente às gotas que batiam em seus ombros. Helena observou, sentindo um calor estranho dentro do peito. Havia algo em Rafael que destoava de todos os homens que ela conhecera, nenhuma pressa, nenhuma vaidade, apenas uma serenidade que convidava à confiança. Quando ele levantou o rosto, seus olhares se cruzaram através da cortina de chuva. Rafael hesitou por um segundo, depois sorriu. Aproximou-se, erguendo o guarda-chuva preto. Em poucos passos, a chuva parou de tocar os ombros dela. Você sempre encontra a chuva no rio? Perguntou ele, a voz grave com um toque de humor. Talvez a chuva goste de mim, respondeu Helena sorrindo. E parece que gosta de mim também. Por isso a gente continua se encontrando. Riram juntos. O som das risadas se misturou ao barulho da chuva, fundindo-se ao ritmo da cidade. Rafael inclinou o guarda-chuva um pouco mais sobre ela. Quer me acompanhar? Preciso ir até a oficina aqui perto, e parece que o céu não quer me deixar ir sozinho. Helena assentiu, segurando a bolsa. Caminharam lado a lado pela rua molhada, os passos sincronizados. Rafael inclinava o guarda-chuva com cuidado para que a água não a atingisse, mas ela percebeu que o ombro dele estava encharcado. Você está molhado, disse ela. Não tem problema. No rio, ficar molhado faz parte. A chuva caía espessa, cintilante como prata. As gotas estouravam no guarda-chuva
e se espalhavam em pequenas fagulhas luminosas. Helena olhou para as mãos, percebendo que tremiam levemente. Não era o frio, era o coração batendo depressa. Havia tanto tempo que ela não sentia um calor verdadeiro, vindo de alguém vivo e próximo, e não da memória ou da solidão. Chegando à oficina, Rafael trocou algumas palavras com o mecânico. Depois voltou-se para ela e lhe estendeu um pequeno lenço. Enxugue-se, ou vai pegar um resfriado. Obrigada, murmurou, pegando o pano. Enquanto secava o cabelo, sentiu o olhar dele. Um sorriso suave, mas com profundidade. Não havia curiosidade, apenas um silêncio atento, como quem lê um poema e ainda tem medo de decorar os versos. Quando a chuva cessou, Rafael a acompanhou até a esquina. Obrigado por me guiar, disse, mesmo tendo sido ele quem a protegera o tempo todo. Eu não fiz nada. Às vezes, só caminhar com alguém na chuva já é o bastante. Helena abaixou os olhos, sentindo o coração estremecer. Antes de se despedir, Rafael tirou um cartão do bolso. Se precisar de ajuda com trabalho ou com outras chuvas, me ligue. Ela leu o nome impresso. Rafael Duarte, Arquitetura e Memória. O nome da sua empresa soa um pouco triste, comentou. Porque a memória sempre traz um pouco de tristeza, respondeu ele. Mas é ela que nos mantém vivos. Ele se despediu com um leve aceno. Até logo, Helena. O vento balançou o guarda-chuva preto enquanto ele se afastava. Helena o observou até desaparecer na esquina. Naquela tarde, de volta à gráfica, o som das máquinas e o cheiro da tinta pareciam os mesmos e, ainda assim, tudo estava diferente. Ela sorria mais, de leve. Tem algo bom acontecendo, menina? Perguntou o Sr. Álvaro. Não, nada, respondeu ela. Ah, quando uma mulher diz que não é nada, é porque é algo. Ele riu alto e voltou ao trabalho. Helena também riu, mas dentro dela o som da chuva ainda ecoava, misturado à voz de Rafael. Aquela noite, ela não escreveu em seu caderno. Ficou sentada à janela aberta, deixando o luar atravessar a neblina fina, o vento brincando em seus cabelos. Pegou o cartão de Rafael, as palavras arquitetura e memória brilhavam sob a luz pálida. Colocou-o dentro do caderno, ao lado das páginas escritas sobre o bebê, como se unisse o presente e o futuro, e murmurou, sem saber se falava consigo ou com a noite, talvez cada chuva traga um encontro. E hoje, meu amor, a mamãe encontrou o dela. Oh! O som distante do samba misturava-se ao vento do mar. Helena fechou os olhos, encostando a cabeça no batente da janela. Sonhou que caminhava pela areia de Copacabana, sob a dança da chuva e da lua, e no fim da praia, um homem a esperava, o guarda-chuva preto na mão. Nos dias seguintes, o rio parecia lavado. O céu estava mais claro. As palmeiras da Lapa se moviam suaves com o vento. Helena seguia sua rotina na gráfica São Bento, lado a lado com o Sr. Álvaro e a velha impressora, mas o nome Rafael pulsava em sua mente. Não teve coragem de ligar. Guardou o cartão no caderno, junto às promessas e lembranças que mais prezava. Na sexta-feira à tarde, enquanto arrumava a mesa, a porta se abriu. Rafael entrou sem guarda-chuva dessa vez, as mangas arregaçadas, o olhar luminoso. Ah, o arquiteto! Exclamou Álvaro. Veio buscar as impressões? Sim, e também ver a cor do papel. Então Rafael olhou para Helena. Boa tarde. Boa tarde, respondeu ela baixinho. Ao entregar-lhe as impressões, os dedos se tocaram por um instante. Ele analisou as folhas, aprovou com um leve aceno. Perfeito, obrigado. E antes de sair, hesitou. Hoje há uma festa em Santa Teresa. Você sabia? Ouvi falar, mas acho que não irei. Uma pena. De lá dá para ver o vento soprando na colina. Oh! Sorrindo, ele se despediu e foi embora. Naquela noite, Helena ficou à janela, ouvindo o samba e vendo as luzes refletidas nas ruas molhadas. Imaginou Rafael em Santa Teresa, entre risadas e tambores. No peito, uma ternura frágil e quente. No domingo, ao sair para a feira, um guarda-chuva preto se abriu sobre sua cabeça. Eu sabia, disse Rafael. Você esqueceu o guarda-chuva de novo. Helena riu. Talvez eu tenha esquecido de propósito para ver se você aparecia. Oh! Então a chuva de hoje tem um bom motivo para cair. Caminharam juntos pela feira. Rafael escolheu mangas maduras, o aroma doce se espalhando pelo ar. Falaram da Bahia, da infância, do mar e do vento. Ela contou como a mãe lhe ensinara a costurar à mão.
Ele falou do pai, carpinteiro que construía igrejas antigas. Cada lembrança era um fio, tecendo um tecido leve, mas firme entre eles. Ao meio-dia, a chuva voltou. Abrigaram-se sob o toldo de um pequeno café. As gotas batiam no telhado de zinco, criando uma música familiar. Rafael olhou para ela, voz calma. Sabe, achei que viveria sozinho para sempre. Mas talvez a vida mande algumas chuvas para que a gente precise dividir o abrigo com alguém. Helena ficou em silêncio, o coração acelerado. Apenas sorriu. Quando a chuva cessou, despediram-se na esquina. Rafael segurou a mão dela com delicadeza quente, firme. "Kide, sei, Helena, você também", respondeu ela, o olhar preso no dele. À noite, escreveu em seu caderno, "Hoje, a chuva cantou. Cada gota parecia o batimento do coração. Alguém caminhou comigo sem promessas, sem exigências, e ainda assim me fez acreditar que a vida ainda pode ser suave." Nas semanas seguintes, Rafael passou a visitar a gráfica com mais frequência. Às vezes apenas acenava pela janela, outras deixava uma sacola com pão de mel. "Para dois", dizia ele e o bebê. Helena ria com lágrimas nos olhos. Havia tanto tempo que ninguém a tratava com tanto carinho, não por pena, mas por ternura verdadeira. Numa tarde do fim do mês, o céu desabou. Quando saiu da gráfica, lá estava ele à porta, o guarda-chuva preto nas mãos. Sem precisar dizer nada, ela se aproximou e caminharam juntos. A chuva caía com força, o vento gelado, mas sob o guarda-chuva, tudo parecia em paz. Rafael segurou-a pelo ombro. "O chão está escorregadio. Vá devagar." Helena assentiu. A sensação de segurança era quase nova demais. Pararam num café à beira do rio. A luz amarela refletia no rosto dele, revelando pequenas marcas de tristeza em volta dos olhos. Helena o observou, então perguntou baixinho, "Você sempre parece triste, Rafael?" Ele sorriu de leve, o olhar distante. "Perdi minha esposa num acidente há 7 anos. Desde então, vivo com o silêncio. Mas quando olho para você, percebo que o silêncio não é o fim." Helena nada disse. Apenas pousou a mão sobre a mesa. Rafael cobriu-a com a dele sem palavras, apenas calor. Lá fora a chuva caía, e a lua brilhava por trás das nuvens. Naquele instante, Helena soube. O destino, enfim, começara a mudar. A manhã do rio se abria com uma luz enevoada, ao mesmo tempo límpida e melancólica. O vento vindo da baía de Guanabara soprava entre as palmeiras, trazendo o cheiro de sal e o canto dos pássaros que se chamavam sobre os telhados de tijolos vermelhos. Helena estava sentada no bonde amarelo claro, o velho trem que tilintava enquanto subia as ladeiras de Santa Teresa. Cada curva parecia revelar um mundo diferente, mais silencioso, mais verde e distante do barulho das ruas de Lapa. Em suas mãos, o convite que Rafael enviara no dia anterior, escrito às pressas, mas com cuidado, café às 10, no mirante das palavras. Ela havia hesitado a noite inteira, mas por fim vestiu um simples vestido branco, prendeu o cabelo e foi. Não por curiosidade, mas porque algo dentro dela a impelia suavemente. O desejo de vê-lo, de ouvir aquela voz grave entre os ventos de Santa Teresa. O bonde parou na estação. Helena desceu, os sapatos pequenos pisando nas folhas secas. A rua de paralelepípedos levava ao café escondido na encosta, onde trepadeiras de buganvílias roxas pendiam sobre o muro. Do lado de fora, as mesas de madeira pintadas de verde ainda guardavam gotas da chuva da noite anterior. Ela respirou fundo. O coração bateu leve. Rafael já estava lá, sentado à mesa perto da janela, de costas para a cidade. Quando ela se aproximou, ele ergueu o rosto. Um sorriso lento se abriu, e o olhar dele era suave como o sol. "Você veio. Achou que eu não viria?" "Não", ele respondeu. "Só teme que chovesse de novo." Helena riu, e o riso dissolveu um pouco da distância entre os dois. Ela se sentou, o olhar passando pela janela aberta. O rio se estendia aos pés do morro, telhados em camadas, e ao longe o oceano azul profundo. Nuvens brancas flutuavam devagar, e o vento trazia o cheiro de café torrado. "Este lugar é lindo", ela disse. "É onde venho quando preciso de silêncio", respondeu Rafael. "Aqui dizem que o café guarda a lembrança de quem um dia falou com sinceridade." Helena o olhou, inclinando levemente a cabeça. "E hoje, qual lembrança você quer guardar?"
Rafael ficou em silêncio por alguns segundos antes de responder. A lembrança de quem deixou de ter medo. A resposta a fez emudecer. O vento balançou seus cabelos, a luz escorrendo sobre seus ombros. Eles ficaram ali, quietos, ouvindo apenas o som da xícara pousada no pires e o dedilhar suave de um violão em algum canto do café. Rafael perguntou: "O trabalho na tipografia está bem?" "Está. Às vezes é cansativo, mas já me acostumei." "Oh, e o bebê?" "Bem, acho que ele gosta de ouvir a chuva", respondeu ela, com um sorriso levemente triste. "Como a mãe dele." Helena olhou para a xícara, o vapor subindo como fios de seda. "Você fala muito sobre a chuva, porque no rio a chuva faz parte de nós. Ela lava, mas também lembra que tudo pode recomeçar." O vento soprou mais forte, balançando o sino de vento no beiral. Helena sentiu o coração amolecer. Fazia tempo que não conversava com alguém assim, com leveza, sem perguntas desconfiadas, sem olhares de julgamento, apenas duas pessoas se escutando. Rafael pousou a xícara e a olhou de lado. "Você já pensou em deixar o Rio?" "Não", ela respondeu, "porque mesmo que esta cidade me tenha ferido, é aqui que meu filho vai chorar pela primeira vez. A chuva daqui já sabe o meu nome. Então eu também tenho que ficar, senão a chuva vai me esquecer." Helena riu, mas havia um tremor leve em sua risada. Ela sentia a ternura na voz dele, uma ternura que fazia acreditar que recomeçar era possível, mesmo depois de ter caído. Ficaram ali por um bom tempo. Ao sair, Rafael foi na frente, oferecendo a mão para ajudar lá a descer os degraus de pedra molhada. "Cuidado", disse ele. Helena ergueu o olhar. Seus olhos encontraram os dele. O coração deu um pequeno salto. "Você se preocupa como se eu fosse frágil." "Não", respondeu Rafael. "É porque sei que você tem sido forte por tempo demais." "Oh." Ela não respondeu. O vento voltou a soprar, trazendo umidade e o perfume das buganvílias. Enquanto desciam a ladeira, o som do bonde soou ao longe, aquele tilintar familiar se estendendo como uma saudação da cidade. A chuva começou a cair, leve, sem molhar os ombros apenas o bastante para fazer luz erguer o rosto ao céu. Rafael abriu o guarda-chuva, a luz pálida do dia refletindo no tecido preto. "Sabe", ele disse, "acho que este guarda-chuva tem alma. Ele só se abre quando encontro você." "Oh." Helena sorriu, respondendo baixinho. "Então espero que ele nunca se feche." Caminharam lado a lado, devagar, pela rua molhada de pedra. E quando o vento trouxe de longe o som de um samba, Helena sentiu vontade de andar ainda mais devagar, para que aquela chuva durasse para sempre. A tarde caía lentamente. A luz límpida do rio tingia-se de dourado e laranja, escorrendo pelos telhados vermelhos e cintilando nas poças de chuva. Helena e Rafael pararam diante da escadaria de pedra que levava à rua principal. O ar tinha o gosto doce da umidade e do café recém-torrado vindo do café ao pé do morro. "Sabe", ela disse com a voz baixa, "eu costumava pensar que a chuva vinha só para levar tudo o que era meu, mas talvez ela também tenha trazido você." Rafael a olhou com um sorriso leve. "Se a chuva pôde me trazer, então ela também sabe como me manter aqui." Eles ficaram em silêncio. Aos pés, o tilintar do bonde se misturava ao som dos passos que passavam. Naquele instante, Helena sentiu como se todos os sons tivessem amolecido, como se o próprio rio respirasse mais devagar. "Você alguma vez sente medo?" ela perguntou. "Medo de recomeçar, de confiar em alguém novo?" Rafael olhou para longe, onde o último raio de sol se perdia sobre a baía. "Sinto sim, mas acho que é mais assustador viver sem coragem de abrir o coração." Helena baixou os olhos. Conhecia bem aquele medo da pobreza, da solidão, do filho crescer sem pai. Mas ao lado de Rafael, tudo isso parecia mais leve, como se o vento levasse embora o peso dos ombros dela. O vento soprou mais forte, espalhando pétalas de buganvília pelos degraus. Uma caiu em seu cabelo. Rafael a retirou com cuidado. "Guarde-a", disse ele. "Combina com você." Helena sorriu e prendeu a pétala entre as páginas de um pequeno caderno no bolso. Desceram até a rua, passando sob varandas iluminadas por luzes amarelas. Os bares já estavam abertos, o som da música misturando-se ao cheiro de carne assada e maresia. Rafael perguntou: "Já jantou?" "Ainda não, mas não quero incomodar. Venha comigo. Nada sofisticado, só feijão e arroz." Ela assentiu.
Sentaram-se num pequeno restaurante de esquina, com mesas tortas e quadros antigos pendurados de lado. A dona do lugar reconheceu Rafael e sorriu. Trouxe mais uma moça bonita, hein? Rafael apenas riu, sem explicar. Helena corou, olhando pela janela, mas sentiu um calor bom por dentro. Enquanto comiam, Rafael falou dos desenhos inacabados, do sonho de construir uma casa à beira-mar para crianças órfãs. Helena o ouviu, o olhar suavizado. "O que você acha que faz alguém feliz?" perguntou ela. "Ver alguém sorrir de verdade", respondeu ele. "Como você agora." "Oh!" Do lado de fora, os postes se acenderam. A luz amarela refletiu sobre a mesa, iluminando as duas mãos próximas. Uma gota de chuva entrou pela janela e caiu sobre o dorso da mão de Helena. Ela a observou escorrer devagar, sentindo uma emoção sem nome crescer dentro de si. Quando saíram, a noite já havia caído. As ruas de Santa Teresa brilhavam sob a luz amarelada, a chuva fina continuava. Rafael caminhava ao lado dela, em silêncio. Helena ergueu o olhar e viu a lua cheia, pálida atrás das nuvens. "Você acredita em destino?" perguntou ela. Rafael respondeu suavemente. "Acredito em encontros que acontecem na hora certa. Talvez a chuva saiba quando precisamos um do outro." A resposta a fez estremecer. Pararam diante da estação do bonde. Ela o olhou e nos olhos dele viu tristeza e luz, como se ele estivesse aprendendo a amar de novo. "Obrigada", disse ela, "por fazer o rio parecer mais doce hoje." "Amém." "Não", respondeu Rafael. "Foi você quem o adoçou." O bonde chegou, a luz amarela iluminando o rosto dela. Helena subiu, virou-se para olhar. Rafael ainda estava ali, o guarda-chuva preto na mão, a chuva fina caindo ao redor. Quando o bonde partiu, ela ainda pôde ver sua silhueta diminuindo, até que restasse apenas um ponto escuro entre a chuva e as luzes da cidade. Helena ficou imóvel, a mão pousada sobre o ventre. Lá dentro, o bebê se mexeu suavemente. Ela sussurrou: "Está ouvindo, meu amor?" O coração da mamãe voltou a bater. O bonde subia a ladeira, o tilintar constante misturando-se à melodia da chuva do rio, e pela primeira vez em muitos meses, Helena achou a cidade realmente bonita. Nos dias que se seguiram ao encontro em Santa Teresa, ela sentiu o coração mais leve. O trabalho na tipografia continuava o mesmo. A vida no pequeno quarto alugado seguia simples, mas tudo parecia ter uma nova luz. Ela já não acordava com aquele vazio antigo, e sim com uma quieta sensação de calor por dentro. Pela manhã, ao olhar-se no espelho, percebeu que seu olhar havia mudado mais profundo, mais confiante e, sobretudo, livre do medo. O bebê crescia, exigindo mais dela, mas também lhe dava força. Cada movimento dentro de si fazia o coração estremecer, uma mistura de emoção sagrada e serenidade. Ela não viu Rafael por uma semana. A chuva ia e vinha, como se a cidade soubesse que ela esperava. Sempre que ouvia o som das gotas batendo no telhado de zinco da tipografia, lembrava-se do olhar dele, da voz grave e calma, do guarda-chuva preto brilhando sob a luz da lua. Mas não teve coragem de ligar, nem de procurar. Lô, parte por timidez, parte por querer acreditar que, se o destino quisesse, eles se encontrariam de novo como a chuva sempre encontra o mar. Na tarde de sábado, ao sair do trabalho, o céu desabou em chuva grossa. Helena ergueu o capuz do casaco e apressou o passo rumo à pensão, até ouvir uma voz atrás dela. "Helena." Ela se virou. Rafael estava ali, o cabelo encharcado, a camisa escura colada pela chuva, mas o sorriso dele brilhava como o sol em meio à tempestade. "Apostei que você não trouxe guarda-chuva", ele disse. Helena riu a voz embargada. "Apostou, certo? Então, dessa vez, me deixe o pretexto perfeito para aparecer." Caminharam juntos pela rua, sob o guarda-chuva preto de sempre. A chuva caía pesada, tão densa que já não se distinguia o vento da água. Mas, no meio daquela tormenta, Helena não sentia frio. Rafael seguia ao lado, silencioso, inclinando o guarda-chuva de vez em quando, para que o vento não lhe atingisse o rosto. Quando pararam sob a marquise de uma livraria antiga, Rafael disse baixinho: "Eu vinha de Lapa, entregando uns desenhos. Não esperava te encontrar." "Você não acredita em acaso?" ela perguntou. "Não. No Rio, nada é acaso. Toda chuva tem seu motivo." Ela o olhou, uma gota deslizava pela face dele, brilhando como luar.
E o motivo desta chuva? Rafael sorriu. Para que eu pudesse caminhar ao seu lado. Um vento forte balançou a placa da livraria, fazendo-a ranger. O coração de Helena apertou não de medo, mas de emoção. Havia muito tempo que ela esquecera o que era alguém escolher ficar, sem pedir nada em troca. Sentaram-se nos degraus. A chuva caía grossa. Rafael contou sobre sua infância. Vivera com a avó em Petrópolis, onde todo inverno chovia, e as pessoas se aqueciam ao redor de um pequeno fogão a lenha. A avó dizia: "Quem sabe ouvir a chuva sabe amar." "E você?" ele perguntou. "Como ouve a chuva?" "Como uma canção de ninar", respondeu ela. "Triste, mas serena." Rafael assentiu. "Tristeza não faz mal. Só não podemos deixar que ela nos engula." Helena olhou para a rua. A chuva, sob a luz amarela dos postes, virava fios de ouro tremulantes. "Sabe, eu achava que tinha perdido tudo, mas talvez a gente só enxergue o que realmente tem quando perde." "E o que você tem?" "Meu filho," ela respondeu, tocando o ventre. "E agora? Talvez também a fé." Rafael ficou em silêncio. Depois de um tempo, disse: "Se você permitir, quero estar ao seu lado, para que não precise caminhar sozinha." Helena virou o rosto para ele, os olhos brilhando. "Você não tem medo? De uma mulher como eu com passado, com um filho a caminho?" "Tenho," ele admitiu. "Mas tenho mais medo de não fazer nada." Ela não respondeu. Ficaram apenas se olhando, enquanto a chuva caía ao redor. Do outro lado da rua, o som suave de um samba escapava de um bar, misturando-se ao ritmo da chuva num compasso terno. Rafael estendeu a mão e tocou a dela fria, úmida, mas com uma promessa silenciosa dentro daquele gesto. "Helena," disse ele a voz baixa, "não tenha mais medo da felicidade." Ela fechou os olhos. Uma lágrima se misturou à chuva. Quando os abriu, o céu ainda era cinza, mas dentro dela um sol nascia. Aquela chuva durou até tarde da noite, como se o rio quisesse manter os dois sob o mesmo guarda-chuva por mais um instante. As ruas se esvaziaram, as luzes se apagavam aos poucos, restando apenas o som das gotas e dos corações batendo em sintonia. Rafael nada disse, apenas observava as gotas que se acumulavam sobre as mãos dela. "A chuva te faz lembrar da Bahia?" ele perguntou, baixinho. "Sempre," ela respondeu. "Lá, a chuva tem cheiro doce. Aqui, é salgada como lágrimas." Rafael sorriu. "Talvez porque o rio vive à beira do mar, e porque as pessoas choram mais." Helena o olhou, um sorriso leve cruzando seu rosto. "E você? Já chorou alguma vez?" "Sim. A última foi no dia em que minha esposa morreu." "Oh!" A frase caiu suave, como uma gota, mas o impacto reverberou dentro dela. Helena não perguntou mais nada. Apenas colocou a mão sobre a dele, um gesto instintivo. Rafael não se afastou. Ficaram ali, em silêncio, deixando que a chuva dissesse o que as palavras não podiam. Um relâmpago cortou o céu, iluminando o brilho molhado do asfalto. Helena ergueu o olhar. "Sempre achei que as pessoas passam pela nossa vida para nos ensinar a ser fortes, mas talvez algumas venham para nos ensinar a acreditar de novo." Rafael respondeu: "Acho mesmo. Talvez seja por isso que nos encontramos na chuva." Quando a chuva amansou, eles se levantaram. Rafael abriu o guarda-chuva, protegendo-a enquanto cruzavam uma poça d'água. A rua estava calma e a lua aparecia entre as nuvens. Chegaram ao topo da ladeira, onde a estrada se dividia. Uma para Lapa, outra subindo para Santa Teresa. Helena parou e olhou para ele. "Preciso ir", disse ela baixinho. "Oisai." Ficaram quietos. O vento vindo da baía trouxe o gosto do sal. Rafael inclinou-se um pouco e murmurou: "Helena, se um dia precisar, me procure. Nem que seja só para ouvir a chuva comigo." Ela não respondeu, apenas assentiu e começou a andar. Quando olhou para trás, ele ainda estava lá, o guarda-chuva preto na mão, o luar formando um halo suave ao redor dele. Naquela noite, no quarto pequeno da pensão, Helena não conseguiu dormir. Abriu a janela, a chuva havia cessado, restando apenas o som das gotas pingando do telhado. A cidade estava estranhamente calma. Pegou seu caderno e escreveu: "Hoje não tenho mais medo da chuva, porque alguém se sentou comigo sob ela. Talvez amanhã a gente se separe. Mas dentro de mim, o rio mudou de cor do cinza para o azul." Ela fechou o caderno e pousou a mão no ventre. O bebê se mexeu, como em resposta. Helena sussurrou:
Meu amor, acho que esta é a primeira vez que a mamãe não tem medo do amanhã. A luz da lua inundava o quarto, prateando as paredes. Ela fechou os olhos e imaginou Rafael descendo as ladeiras de pedra, a luz o acompanhando. Na manhã seguinte, o rio acordou em sol. Depois de tantos dias de chuva, o céu parecia lavado. Helena chegou cedo à tipografia. O cheiro de papel novo e tinta a recebeu como de costume. O senhor Álvaro a viu sorrindo e brincou. Aconteceu algo bom, menina? Você tem sol nos olhos hoje. Talvez o rio tenha parado de chover, ela respondeu, com um sorriso leve. Ao meio-dia, Rafael entrou. Trazia o vento de Santa Teresa, a camisa clara e um leve aroma de madeira. Achei que te encontraria aqui, disse ele. Você sempre acerta, respondeu ela. Nem sempre, ele sorriu. Se acertasse, saberia como você consegue deixar meus dias de chuva menos tristes. Oh! Helena não soube o que dizer. Rafael tirou do bolso uma pequena caixa e a abriu. Dentro, um par de brincos de prata em forma de gotas d'água. Vi na feira dos artistas no morro, disse ele. Disseram que traz sorte a quem ama de verdade. Helena o olhou longamente. E você acredita nisso? Acredito em quem dá e em quem recebe, respondeu ele. Ela segurou a caixinha, as mãos tremendo levemente. Uma emoção doce percorreu seu corpo. Pela primeira vez em muito tempo, permitiu-se aceitar algo bonito sem medo de perder. Obrigada, disse ela. Não só pelo presente. Rafael a olhou, havia em seu olhar uma calma que ela nunca vira em ninguém. Não quero que me agradeça, disse ele. Só quero que lembre. Tem alguém aqui, faça sol ou faça chuva. Naquela noite, quando Helena deixou o trabalho, uma garoa fina caía. Ela ficou sob o beiral, segurando a pequena caixa no bolso, o coração leve como o vento. As gotas desfaziam as luzes amarelas da cidade em reflexos turvos. Mas, aos olhos dela, o rio nunca parecera tão lindo. Ela saiu, deixando a chuva cair sobre os ombros, sobre os cabelos. E quando o vento soprou, ouviu dentro de si a voz de Rafael. Não tenha mais medo da felicidade. Helena sorriu. No meio da chuva, não precisou de guarda-chuva algum, porque agora ela sabia que nunca mais caminharia sozinha. A manhã no rio começava com uma luz leitosa, filtrada por uma névoa fina, tocando as gotas que ainda restavam da chuva noturna. O som ritmado dos vendedores ambulantes, o canto dos pardais e o tilintar do bonde na rua se misturavam como a abertura musical de um novo dia. Helena despertou devagar, a mão deslizando sobre o ventre, o bebê já chutava com mais força, como se também quisesse participar daquela sinfonia vibrante. Bom dia, meu pequeno, ela murmurou com um sorriso. Você ouve o rio cantando? No quarto pequeno, a luz da manhã refletia nas paredes manchadas, criando manchas luminosas tremulantes. Helena levantou-se, prendeu o cabelo e preparou uma xícara de chá de hortelã. O aroma se espalhou pelo cômodo, misturado ao cheiro de chuva que vinha da janela. Lá embaixo, a dona da pensão gritou, com a voz rouca e acolhedora. Helena, o correio. Tinha uma carta para ela. Desceu para buscar. O envelope era bege, a caligrafia cuidadosa. Rafael. O coração dela estremeceu. Ao abrir, encontrou apenas algumas linhas. Preciso ir a Niterói por alguns dias para supervisionar uma obra. Não esqueça o café da manhã e leve o casaco quando chover. O rio não é gentil. Quando eu voltar, trarei algo para vocês dois. Helena sorriu. As palavras vocês dois aqueceram-lhe o peito de uma forma terna. Guardou a carta dentro do caderno onde mantinha suas lembranças mais preciosas. Naquele dia, na tipografia, tudo seguiu como de costume. O senhor Álvaro ainda resmungava sobre a tinta borrada e continuava chamando-a de menina, embora ela já estivesse prestes a ser mãe. Mas havia um carinho discreto em seu olhar. Você é forte, Helena. Outra pessoa em sua situação já teria desabado. Ela riu. Talvez porque eu não esteja mais sozinha. Ele assentiu. É isso. Uma mãe nunca está sozinha. A tarde voltou a chover. As gotas pesadas batiam no telhado de zinco, ecoando nas janelas como um tamborim triste de samba. Helena parou o que fazia e ouviu em sua mente a imagem de Rafael sob o guarda-chuva preto, o sorriso no meio da chuva, o olhar profundo como o mar à noite. Ela sentia falta dele. Mas já não era uma saudade dolorida, era doce, serena, a espera tranquila de quem sabe que alguém voltará.
Ela sabia que ele voltaria como a chuva, que sempre encontra o caminho de volta para a cidade. Na volta para casa, caminhou devagar pelas ruas alagadas. O cheiro de terra molhada, de jasmim e de bolinhos fritos na esquina se misturava num perfume de vida. No alto da ladeira, um menino jornaleiro acenou. Senhora Helena, olha! Ele estendia uma flor de buganvília roxa encharcada de chuva. Caiu lá do morro, disse o garoto. Achei que a senhora ia gostar. Helena se abaixou, pegou a flor e sorriu. Obrigada, pequeno. Prendeu a flor no bolso do casaco e seguiu seu caminho. Sob o céu nublado, as gotas nas pétalas brilhavam como minúsculos cristais. Naquela noite em seu quarto, Helena escreveu no caderno: Você partiu, mas não há vazio em mim. Cada gota de chuva, cada ladeira, cada nota de samba me lembram que você ainda está aqui. O rio nunca pareceu tão em paz. Fechou o caderno, pousou a mão sobre o ventre. O bebê se moveu, como se respondesse. 3 dias depois, Rafael voltou. Ela estava diante do portão da tipografia quando o viu chegar. Sem o guarda-chuva preto, sem a camisa clara, apenas ele, simples, carregando uma cesta de frutas. Trouxe algo para vocês 2 mangas maduras de Niterói. Helena riu. Você foi trabalhar ou colher mangas? Ambos, ele respondeu. Senti saudade, então trouxe um pouco do sabor de casa. Sentaram-se no alpendre da tipografia, dividindo pedaços de manga dourada. O sabor doce se misturava ao sal do ar vindo do mar. Eu achava que não sabia mais amar, disse Rafael olhando para longe. Mas quando vi você, o jeito como vive, como acredita, percebi que o coração não morre, só espera alguém para despertá-lo. Helena ficou em silêncio. Quis responder, mas a voz não saiu. De repente, todas as lembranças de noites chuvosas, da dor e das perdas, se dissiparam. Só restava o agora quente, real, frágil. Eu também achava que não saberia mais confiar. Ela disse baixinho. Mas talvez o destino saiba juntar as pessoas certas, na hora certa. Oh? Rafael segurou a mão dela grande, firme, quente como a terra. Não sei o que o futuro traz, ele disse. Mas sei que quero caminhar com você e com ele. Helena não conteve as lágrimas. Sorriu, trêmula. Ninguém nunca me disse isso antes. Então considere essa a primeira vez. Ele respondeu. A chuva voltou, leve, cristalina. Ficaram quietos, de mãos dadas. As gotas batiam no telhado, estourando no ritmo da esperança. A chuva no rio durou a semana toda, pesada, como se a cidade testasse a resistência dos que nela viviam. Helena trabalhava ouvindo o vento assobiar pelas frestas e a água pingar do teto sobre o piso de madeira. O senhor Álvaro dizia, no rio, quando chove, a gente aprende a escutar. Helena entendia porque, para ela, cada gota agora era um respiro, um lembrete da vida crescendo dentro de si. Na sexta à tarde, Rafael veio buscá-la. Vestia um casaco preto, o cabelo úmido, os olhos castanhos brilhando sob a luz fraca. Imaginei que hoje você estaria cansada, disse com a voz calorosa. Vamos dar uma volta, para aliviar um pouco. Caminharam pela avenida à beira do rio, onde as poças refletiam as luzes douradas como fragmentos de espelho. Helena segurava a manga do casaco dele. Rafael falava sobre o novo projeto As Casas de Madeira que queria construir no morro, para crianças órfãs. Ela o ouvia. A voz dele era como uma trilha sonora suave para a chuva. Sempre quis construir algo que durasse mais do que eu, ele disse. Não por fama, mas para provar que a bondade pode ter forma. Helena sorriu. Você já é a forma da bondade. Não, ele respondeu. Sou apenas alguém aprendendo a acreditar de novo. E você é a melhor professora. Ela ficou em silêncio. O vento trouxe o cheiro do mar e da terra molhada. Rafael parou. Olhou para ela, os olhos dele sérios, mas gentis. Está quase na hora, não é? Faltam algumas semanas, respondeu ela. Estou um pouco ansiosa, mas não tenho medo. Acho que é porque sei que você está aqui. Ele apertou a mão dela. Estarei. Sempre. Os dias seguintes passaram rápidos, mas Helena se sentia mais pesada. Ainda ia à tipografia, mas o senhor Álvaro não permitia que ela ficasse em pé por muito tempo. Menina, precisa descansar. Essa barriga já fala por si. Ela riu. Tenho medo de enlouquecer se ficar parada. Então ao menos, não esqueça de levar a fé contigo. À noite, Rafael aparecia quase sempre e trazia sopa quente,
frutas e pequenas histórias de seus dias. Às vezes, lia para ela versos antigos da poesia brasileira, a voz dele lenta e grave como o som do mar à noite. Helena ouvia, os olhos semicerrados, e uma paz doce se espalhava pelo corpo, até que, certa noite, em meio a uma chuva intensa, ela sentiu uma dor leve no baixo ventre. No início, pensou que fosse apenas uma contração passageira, mas logo a dor se intensificou, irradiando pelas costas. O suor frio desceu pela testa. Ela se apoiou na parede, o coração acelerado. Meu amor, não tenha pressa, não tenha pressa. A dona da pensão ouviu o barulho e correu escada acima. Helena, menina, está na hora. Helena assentiu, o fôlego entrecortado. Chame o Rafael. Em menos de 15 minutos, Rafael chegou. Estava encharcado, ofegante, mas com os olhos acesos. Estou aqui. Vou te levar ao hospital. Lá fora, a tempestade rugia, relâmpagos riscavam o céu. A chuva caía pesada, como se quisesse inundar a cidade inteira. Rafael envolveu Helena no casaco, ergueu-a nos braços e desceu as escadas. O vento gelado cortava o rosto, mas ele seguia firme, passo a passo, como se nada no mundo pudesse detê-lo. No Hospital Santa Casa, as luzes vermelhas de emergência piscavam. Médicos correram até eles. Levaram Helena numa maca para a sala de parto. Rafael ficou do lado de fora, as mãos cerradas. Ouvia os gritos dela, o alvoroço das enfermeiras, o tamborilar da chuva nas janelas. Cada segundo parecia um século, até que o som veio um choro fraco, pequeno, mas nítido. Rafael baixou a cabeça. As lágrimas se misturaram à água da chuva. Pouco depois, uma enfermeira abriu a porta, sorrindo. Mãe e filho, ambos bem. Ele entrou. Helena estava deitada, o rosto pálido, o suor escorrendo na testa, mas o olhar brilhava. Sobre o peito, o bebê, pequeno e quente, envolto num lençol branco. Rafael se aproximou, curvou-se. O recém-nascido abriu os olhos negros e profundos como o céu noturno. Olha, sussurrou Helena, a voz quase um sopro. Nosso filho. Rafael sorriu, as lágrimas ainda caindo. Você está segurando o mundo nos braços. Ele colocou a mão sobre a dela, e naquele instante, embora a chuva ainda caísse lá fora, o quarto estava tomado apenas de calor. Horas depois, quando a noite já avançava, Helena adormeceu. Rafael permaneceu ao lado, observando as mãos entrelaçadas, a dele, a dela e a pequena mão do bebê por cima. Murmurou, como uma prece, que as mãos que sustentam nunca se soltem. Que as mãos que sustentam nunca se soltem. O vento passou pela fresta da janela, trazendo o cheiro de chuva e um eco distante de música da cidade. Pela primeira vez desde que perdera tudo, Rafael sentiu que havia reencontrado um lar. Na manhã seguinte, gotas da tempestade ainda pendiam nas árvores diante da janela do hospital. Os primeiros raios de sol atravessavam as cortinas e iluminavam o rosto adormecido de Helena sereno, sem sombra de dor, apenas o leve sorriso de quem sonha em paz. Ao lado, Rafael segurava a mão dela, e com a outra tocava os dedinhos minúsculos da criança que dormia. O quarto branco permanecia em silêncio. Apenas o bip compassado do monitor cardíaco soava como uma canção de ninar. Rafael não conseguia desviar o olhar, tudo dentro dele parecia finalmente em ordem. A tempestade de sua vida, os anos de vazio, as lembranças quebradas, o medo de amar de novo havia cessado. Ele sabia. Daquele momento em diante, sua vida pertencia a eles. Helena Semexel abriu os olhos e o viu inclinado sobre ela, com um sorriso tão terno que lhe apertou o peito. Você ainda não dormiu? Não consigo, respondeu ele. Tenho medo de fechar os olhos e descobrir que tudo isso era um sonho. Helena sorriu, fraca. Se for sonho, espero nunca acordar. Virou-se para o bebê. O rostinho corado, os lábios franzidos, os cílios longos. Vou chamá-lo de Miguel, disse suavemente. Sabe o que significa em português? Quem é como Deus? Quero que ele sempre seja protegido. Rafael assentiu, os olhos marejados. É um nome lindo e forte como a mãe dele. 3 dias depois receberam alta. A dona da pensão, o senhor Álvaro e alguns vizinhos vieram ajudar. O quarto de Helena parecia outro mais limpo, mais claro. O cheiro de chuva ainda estava lá, misturado ao perfume de leite e talco de bebê. Rafael trouxe um berço de madeira, feito por ele mesmo. Quando o colocou perto da janela, Helena ficou olhando em silêncio.
Você não precisava fazer tudo isso, disse ela. Não fiz muito, respondeu ele. Só o que devo fazer. Dave? Sim, murmurou Rafael. Porque você e Miguel são a minha família. As lágrimas correram. Não eram de tristeza, mas de alguém que finalmente via luz depois da escuridão. Rafael a abraçou. Helena apoiou a cabeça no ombro dele, ouvindo o bater firme e lento de seu coração. Lá fora o céu escurecia novamente. O vento varria o telhado, as cortinas tremiam. Helena olhou pela janela, as gotas desciam compassadas, refletindo a luz amarela da rua. O rio parece não saber viver sem chuva, ela disse. Nem nós, respondeu Rafael. Precisamos dela para lembrar que ainda sentimos, mas a felicidade no rio sempre vinha acompanhada de provações. Numa tarde, pouco depois de Rafael sair para o trabalho, Helena ouviu batidas na porta. Pegou Miguel no colo e foi abrir e o coração parou. Diante dela estava Edson. Ele quase não mudara desde o dia em que ela partira. O terno impecável, o olhar frio, o rosto sem expressão. Você mudou muito, disse ele a voz baixa, mas carregada de desprezo. Demorei para te encontrar. Helena bloqueou a entrada. O que veio fazer aqui? Ver o erro que cometi, respondeu Edson, dando um passo à frente. Pensei melhor. Talvez eu não devesse ter te deixado. Não devesse ter me deixado? A voz dela falhou. E o bebê que você chamou de peso morto? Também pensou melhor sobre ele? Edson ficou em silêncio. O olhar desceu para Miguel, aninhado nos braços dela. Ele se parece comigo, murmurou. Então é meu. Helena recuou, apertando o filho contra o peito. Não, Edson. Você perdeu esse direito há muito tempo. Meu filho não precisa de um pai que só sabe calcular. O Rafael? Zombou ela. Acha que pode me substituir? O que ele sabe sobre você? Ou você o procurou por pena? Helena o encarou firme. Ele não sente pena. Ele escolheu ficar. Você escolheu ir. E escolhas têm consequência. Edson deu um meio sorriso tenso, mas os olhos ardiam de raiva. Não vou deixar vocês em paz. Nem esse garoto. Você não tem esse direito. Vamos ver. Virou-se e desceu as escadas, deixando a porta bater e o cheiro úmido da chuva invadir o quarto. Helena ficou parada, o corpo tremendo. Miguel se mexeu, a mãozinha tocando o peito dela, um lembrete de que precisava estar presente. Respirou fundo e ligou para Rafael. 15 minutos depois, ele chegou. Quando Helena contou o ocorrido, ele ficou em silêncio por alguns segundos. Ele disse que vai voltar. Dice. Rafael segurou firme as mãos dela. Não tenha medo. Aconteça o que acontecer. Estou aqui. Ninguém vai tocar em você, nem no nosso filho. O olhar dele era de ferro, inquebrável. Mas no coração de Helena, a apreensão se espalhava, fina como névoa. Ela conhecia Edson e sabia que, quando queria algo, não desistia. Naquela noite, o rio enfrentou outra tempestade. O vento uivava, a chuva despencava como se rasgasse o céu. Rafael ficou de guarda junto à janela. Helena, sentada, embalava Miguel. O trovão ecoava, os relâmpagos iluminavam o quarto por instantes. No meio do caos, Rafael disse: Sabe, eu achava que a chuva era uma maldição, porque perdi alguém que amava dentro dela. Mas agora acho que talvez seja só uma prova para ver se temos coragem de amar de novo. Helena abriu os olhos. E você tem coragem? Ele sorriu. Se não tivesse, não estaria aqui. Ela apertou a mão dele e sussurrou. Obrigada. Não me agradeça, respondeu Rafael beijando-lhe a testa. Apenas viva. Apenas acredite. Isso já basta. Endo. Lá fora, o temporal rugia. Dentro do pequeno quarto, 3 vidas se entrelaçavam, como uma ilha cercada por mares furiosos. Na manhã seguinte, o céu estava limpo de novo. O sol refletia no rio, os pássaros cantavam entre as árvores ainda molhadas. Helena ficou à janela, observando Rafael segurar Miguel, o filho sorria. Os braços fortes do pai pareciam conter o mundo. Ela sabia que a tempestade ainda não havia passado de todo. Edson voltaria. O passado voltaria a testar sua força, mas por ora havia o presente e ele bastava. Com a voz baixa, quase um sopro, ela disse: talvez a chuva não venha para nos assustar, mas para nos ensinar a encontrar quem segura nossa mão em meio à tempestade. Rafael se virou e sorriu. E eu não vou soltar. Lá fora,
O céu do rio brilhava num azul intenso, o prêmio luminoso depois de uma noite de tempestade. Na manhã depois da tempestade, o rio despertou em sol intenso e umidade densa. As poças nas ruas refletiam o céu azul vivo. Pássaros empoleirados nos fios cantavam em coro, saudando o dia. Mas dentro de Helena, o ar ainda pesava. A imagem de Edson diante da porta, na noite anterior, permanecia como uma nuvem que o vento não levava. Rafael percebeu. Segurava Miguel nos braços e sorriu. Olha só, este pequeno não tem medo de nada. Acho que herdou a coragem da mãe. Helena sorriu de leve. Ou do pai. Todos nós precisamos de coragem. Ele respondeu, sério, porque sei que, mais cedo ou mais tarde, Edson vai voltar. Helena assentiu. Eu não quero fugir de novo. Já corri uma vez, e quase morri por isso. Rafael a fitou longamente, e disse baixo, então desta vez, ficamos de pé juntos. Os dias passaram, e Edson não apareceu. O rio retomou seu ritmo. O samba vindo do bar da esquina, o cheiro de café torrado, as risadas das crianças brincando sob o sol. Rafael ia para a obra todas as manhãs. Helena cuidava de Miguel, escrevia em seu diário e, às vezes, vendia pequenas pinturas no mercado de Santa Teresa. No sábado à tarde, Rafael chegou mais cedo, trazendo 3 ingressos. No domingo vai ter festival de fogos em Flamengo. Vamos? Helena hesitou. Será que é bom? Muita gente. Justamente por isso é seguro, respondeu ele. Calmo, mas firme. Não quero que o medo continue mandando em nossas vidas. Ela o olhou por um instante, depois assentiu. Na noite do festival, o rio brilhava. Fogos explodiam no céu, refletindo em vermelho e ouro sobre o mar. A multidão aplaudia, crianças corriam atrás das bolhas de sabão e a música ecoava pela areia. Rafael carregava Miguel. Helena segurava a mão dele e os 3 se misturavam à alegria da cidade. Helena ergueu o rosto. Nunca vi o rio tão bonito. Ele só fica bonito quando você sorri, disse Rafael. Outra sequência de fogos iluminou o céu, revelando o rosto sereno dele, tranquilo, confiante. Mas a paz durou pouco. Entre a multidão, Helena sentiu um olhar frio perfurando suas costas. Ela se virou. Edson estava a poucos metros, o terno escuro, o olhar cortante. À luz dos fogos, o rosto parecia ainda mais estranho, quase desconhecido. Helena parou, os dedos apertando a mão de Rafael. Ele está aqui. Rafael seguiu seu olhar. Seus olhos escureceram. Segure bem o Miguel. Edson se aproximou, a voz misturada ao som da música e das ondas. Eu avisei, Helena. Você não pode se esconder para sempre. Eu não estou escondida, ela respondeu, trêmula, mas firme. Eu só estou vivendo. E você não tem mais lugar na minha vida. Rafael deu um passo à frente, colocando-se entre eles. É melhor ir embora, Edson. Edson riu com desdém. E quem você pensa que é? Um substituto temporário? Ela vai te deixar como deixou a mim. Não, disse Rafael firme. Ela não deixa ninguém. Você foi quem abandonou. O mar rugiu forte. O vento levantou a areia. Um grupo de pessoas passou entre eles, e por um instante, os fogos iluminaram os 3 rostos, um endurecido, outro altivo, e o terceiro calmo. Helena sentiu o tempo parar, o coração batendo alto dentro do peito. Ela deu um passo à frente, ficando entre os 2. Edson, disse com clareza, o que existe entre nós agora é apenas lembrança. E eu te perdoei. Não para você voltar, mas para eu poder continuar. Edson ficou imóvel. As palavras caíram sobre ele como as últimas gotas de uma tempestade antiga. Depois virou-se, o rosto sombrio, e desapareceu na multidão que aplaudia os fogos finais. Rafael segurou a mão dela, apertando com força. Tenho orgulho de você, disse em voz baixa. Você não precisa mais ser salva. Você aprendeu a ficar de pé. Helena sorriu, as lágrimas misturando-se ao riso. Mas ainda preciso de você para olhar o céu comigo. Rafael ergueu os olhos. Os fogos se apagavam, dando lugar às estrelas. A cidade inteira brilhava sob o mesmo céu onde o passado, o presente e o futuro se encontravam. Viu? Disse ela. A chuva passou. Helena recostou-se em seu ombro, o olhar perdido no horizonte. Não, Rafael. A chuva não acabou. Ela só dorme, esperando o dia em que a gente precise se lembrar de tudo o que superou. Miguel se mexeu nos braços dele,
soltando uma risadinha, o som suave misturando-se ao das ondas. E naquele instante, sob o céu estrelado, no ar salgado do mar, Helena soube que haviam vencido, não Edson nem o destino, mas o medo dentro de si. Do outro lado da baía, o rio continuava a cantar. Sob o mesmo céu, os que um dia se perderam agora se reencontravam. E, no murmúrio distante de um samba, Helena ouviu a vida sussurrar. Basta amar com chuva ou sol, e sempre se pode recomeçar. Uf! O verão passou devagar, e o rio retomou seu ritmo depois da festa. Todas as manhãs, quando o sol nascia, Helena abria a janela e deixava o vento do mar entrar. O cheiro de sal, de jasmim e das vozes da rua formavam a música familiar da cidade. Miguel já balbuciava as primeiras palavras. O pequeno quarto, antes abrigo, agora era lar cheio de risos, pratos tilintando e o canto suave de Helena ninando o filho. Rafael trabalhava numa obra em Niterói, mas voltava todas as noites, deixava a pasta na mesa, ajudava Helena com o jantar, embalava Miguel. Às vezes, os dois se sentavam na varanda, vendo as luzes da cidade e ouvindo a música distante dos bares. Quando o vento soprava, Helena encostava a cabeça no ombro dele e perguntava: "Você já pensou em deixar o rio?" Rafael sorriu. "Não, acho que nasci para ouvir a chuva daqui. E eu, às vezes quero ir, não para fugir, mas para começar de novo num lugar onde ninguém conheça o passado. Ela é a olho com ternura. Se quiser ir, eu vou junto. E se quiser ficar, fico também, desde que seja sob o mesmo céu." Uma semana depois, o Sr. Álvaro se aposentou e deixou a tipografia para Helena. "Você tem as mãos de quem transforma tinta em palavra", disse ele. "Fique com este lugar e faça dele a vida que deseja." Helena ficou comovida. A tipografia, que fora seu recomeço, tornava-se agora o símbolo de sua força. Rafael ajudou a reformar o telhado, pintar as paredes, pendurar seus quadros, colocaram uma placa na porta, Atelier da Chuva. No dia da inauguração, caiu uma chuva leve. Amigos e vizinhos vieram celebrar, risadas se misturando ao som da água. Helena olhou pela janela e disse baixinho: "Antes eu temia a chuva. Agora acho ela bonita." Rafael apertou sua mão. "Porque toda vez que chove, ela nos traz de volta para casa." Ao entardecer, a chuva cessou e o céu ficou cor de rosa e laranja. Helena ficou à porta do ateliê, vendo o rio úmido brilhar sob a luz do pôr do sol. Rafael se aproximou, o braço ao redor dos ombros dela. "Você se lembra da noite dos fogos?" "Lembro. Achei que fosse o fim. Não foi o começo. Naquela noite soube que nunca mais estaria sozinho." Miguel corria pela varanda, rindo, tentando pegar as gotas que ainda caíam. Helena sorriu, as lágrimas misturando-se à felicidade. Sabia que o passado deixara marcas, mas não podia definir o futuro. Quando a noite chegou, sentaram-se juntos no banco de madeira do alpendre. O céu estava limpo, repleto de estrelas. "Se um dia a chuva voltar e nos levar para longe", sussurrou ela. "Você vai ter medo?" Rafael segurou firme a mão dela, sorrindo. "Não, desde que olhemos para o mesmo céu." Lá fora, a brisa leve varria a cidade, trazendo o cheiro do mar e o eco distante de um samba. O rio dormia, mas sob aquele mesmo céu, uma pequena família permanecia desperta, ouvindo o som da própria respiração, do coração da cidade e do amor que sobrevivera à tempestade. As noites de Copacabana sempre tiveram uma beleza própria, uma luz indefinida entre o mar e a cidade, entre o ritmo do samba e o som das ondas. Quando o sol se põe, a longa faixa de areia se transforma num véu prateado, e as luzes dos bares à beira-mar se alinham como uma constelação humana. Helena nunca imaginou que voltaria ali em paz. Um ano antes, sentara-se naquele mesmo lugar, grávida, chorando diante do mar. Agora, estava ao lado de Rafael e Miguel, ouvindo o murmúrio das ondas, de mãos dadas, o coração leve como nuvem. "Olha", disse baixinho, "as luzes de Copacabana não parecem tão fortes de perto, mas vistas de longe são deslumbrantes." Rafael assentiu. "Como as pessoas. De perto, vemos as cicatrices. De longe, só a luz." Helena sorriu. Sabia que ele não falava apenas da cidade, falava deles, dois seres marcados que ainda assim aprenderam a brilhar. Desde a inauguração do Ateliê da Chuva, a vida de Helena mudara muito. Os jornais locais começaram a mencionar a pequena tipografia em Lapa,
onde cartões feitos à mão vinham acompanhados de versos e mensagens sobre a força depois da chuva. Turistas paravam para comprar, alguns enviavam cartas de agradecimento. Um editor a convidou para uma exposição de arte artesanal. Ao receber o convite, Helena hesitou. Mas eu só imprimo palavras, não sou artista. Rafael sorriu. Cada letra que você imprime carrega o seu coração. Isso faz de você uma artista das emoções. Ela aceitou. A exposição foi realizada no Centro Cultural de Copacabana, onde a luz do dia atravessava grandes janelas e fazia o papel de suas gravuras brilhar como se respirassem. Nas paredes, uma de suas frases estava escrita: "Não há chuva que dure para sempre. Há amores que nascem dela. Không có cơn mưa nào kéo dài mãi, chỉ có những tình yêu được sinh ra từ nó." Os visitantes paravam, liam, sorriam. Helena, de pé no meio da sala, sentia o coração se abrir. Rafael, segurando Miguel, observava-a ao fundo, o olhar cheio de orgulho. Quando seus olhos se encontraram, Helena compreendeu que toda a dor que vivera a havia conduzido até aquele instante. Naquela noite, caminharam juntos pela praia. O vento do mar era salgado, a areia úmida. O som das ondas se misturava ao ritmo distante de um samba. Miguel ria nos braços de Rafael, e seu riso ecoava entre os tambores ao longe. "Viu?", disse Rafael. "As luzes de Copacabana nunca se apagam. Mesmo com chuva ou tempestade, alguém sempre as acende. Porque essa luz não serve só para iluminar o caminho", respondeu Helena, "mas para lembrar que ainda estamos vivos." Pararam à beira d'água. O mar reluzia, refletindo o brilho da cidade. Helena ergueu os olhos para o céu estrelado. "Acho que cada pessoa tem sua própria Copacabana", murmurou. Um lugar onde caiu se levantou e aprendeu a sorrir de novo. "E você encontrou a sua", disse Rafael. Helena virou-se emocionada. "Não, nós a encontramos. O vento trouxe uma melodia de um bar próximo, Samba da Bênção, antiga e suave." Rafael segurou sua mão. Os dois caminharam lado a lado, sua sombra se misturando com a do filho. Acima, as luzes da cidade se uniam às estrelas, iluminando cada passo pequeno e firme. Helena sabia que, embora o caminho ainda fosse longo, nunca mais caminharia sozinha. Naquele lugar, a Copacabana do amor e das feridas curadas, cada gota de chuva e cada raio de luz contavam a mesma história. A felicidade não é a ausência de tempestade, mas encontrar alguém que segure o guarda-chuva ao seu lado. Na manhã seguinte, o rio estava banhado de sol. A luz atravessava a névoa salgada e refletia nas janelas do ateliê da chuva. Helena preparava café quando o sino da porta tocou. Uma mulher de meia-idade, cabelo curto, casaco claro, entrou com um jornal nas mãos nele, a foto de Helena e de seu ateliê. "Você é a senhora Helena?" "Sim, sou Teresa, representante de um fundo cultural em São Paulo. Estamos organizando uma exposição internacional de arte tipográfica. Seu trabalho nos tocou profundamente. Gostaríamos que participasse. Todas as despesas serão cobertas." Helena ficou imóvel. Desde que deixara a casa de Edson, nunca mais saíra do Rio. São Paulo e uma exposição internacional soavam distantes, grandes demais. Mas, ao olhar o convite, o coração dela vibrou. Aquilo era uma chance real. À noite contou a Rafael. Ele pousou a xícara e a fitou por um momento. "Você quer ir?" "Não sei. Se eu for, terei que ficar longe de você e do Miguel por um tempo. Tenho medo." Rafael segurou a mão dela. "Você não precisa ter medo. Já enfrentou tempestades muito maiores. Se esse é o seu sonho, quero que o realize." E você? E o nosso filho? Nós vamos esperar. Todas as manhãs, vou contar para o Miguel que a mãe dele está levando a chuva do rio para o mundo." Helena sorriu, com lágrimas silenciosas. Nos dias seguintes, preparou as malas. O ateliê continuaria aberto sob os cuidados do Sr. Álvaro. À noite, ela ensinava Rafael a misturar tintas e a pressionar o papel. Ele era desajeitado, mas paciente. Miguel corria ao redor deles, o riso soando como sinos. Na última noite antes da partida, foram à praia de Copacabana. O mar calmo, a lua cheia lançando uma trilha prateada sobre as ondas. "Lembra", disse Rafael, "na primeira vez que nos encontramos, eu com o guarda-chuva, você toda molhada de chuva. Lembro, naquela hora,
Achei que você era só mais uma tempestade. E agora? Agora sei que foi você quem me ensinou a ficar de pé no meio dela. Ficaram em silêncio. O vento brincava com o cabelo dela. Rafael a beijou na testa. Vá, disse ele, a voz firme apesar do tremor. O rio vai com você. E eu também. Um mês depois, em São Paulo, a exposição foi inaugurada. As obras de Helena ocuparam o salão principal, papéis impressos à mão, cada um com uma frase, um símbolo de chuva e a pequena assinatura: Helena Duarte, Rio de Janeiro. A imprensa a chamou de a mulher que trouxe a chuva para a arte. Visitantes paravam para ler. Muitos choravam diante das palavras simples e verdadeiras. O amor é o abrigo mais forte. Helena observava em silêncio, o coração tomado por uma emoção serena. Mas em meio à multidão, seu pensamento permanecia no rio, no som do mar à noite, na respiração de Miguel, no sorriso de Rafael. Ela entendeu que a luz que irradiava agora não vinha apenas do talento, mas das gotas de chuva e das mãos que um dia a sustentaram. Quando a exposição terminou, ela voltou para o rio. O ônibus atravessava a ponte, as luzes da cidade refletindo sobre as águas. O coração batia acelerado. Na estação, Rafael já esperava Miguel no colo, o sorriso quente como o sol. Helena correu, abraçando os dois. Voltei, murmurou. Rafael respondeu. Eu sei. A chuva acabou de começar. Eles se olharam e sorriram. Do céu, as primeiras gotas caíram, suaves, tocando a pele como boas-vindas. Miguel estendeu as mãos para sentir a chuva, rindo. Helena ergueu o rosto, deixando as gotas caírem. O rio, sob a chuva, brilhava, as luzes de Copacabana reluziam como estrelas cadentes. Helena sabia que, de agora em diante, aonde quer que fosse, levaria aquele céu consigo, porque sob o mesmo céu, eles haviam se encontrado, aprendido a amar e aprendido a viver outra vez. A estação das chuvas voltou ao rio. As nuvens cinzentas vinham do oceano, derramando sombras sobre as colinas de Santa Teresa. A chuva caía ritmada sobre os telhados de zinco, as varandas dos cafés e as ruas de pedra antigas. E, entre essa melodia familiar, Helena sentia uma paz que nunca conhecera antes. Ela estava sentada junto à janela do ateliê da chuva, empilhando folhas já secas. Cada papel trazia suas impressões digitais e o perfume único do rio, o cheiro do papel, da chuva e um toque salgado do vento do mar. Ao lado, Rafael brincava com Miguel. As risadas dos dois enchiam o espaço de calor em meio ao dia úmido. Você reparou, disse Rafael, que sempre que chove o rio parece mais jovem? Helena assentiu. Porque a chuva sempre conta a mesma história, só os ouvintes é que mudam. E a nossa história? Também começou na chuva, e nunca vai terminar. Ela olhou para fora. Pessoas corriam para se abrigar sob marquises, casais se davam as mãos. Helena lembrou-se do dia em que Rafael lhe ofereceu o guarda-chuva pela primeira vez, do olhar dele quando disse: "A chuva tem suas razões." Ela sorriu. Se não fosse aquela chuva, não teria a vida que tinha agora. Naquela tarde, Rafael trouxe um pequeno pacote. "Água", disse ele. Dentro havia uma mini prensa manual de madeira, gravada com as palavras: "Para Helena, a mulher que transformou a chuva em poesia." Helena riu, e as lágrimas vieram sem aviso. "Você sempre sabe como me fazer chorar, Rafael." Ele tocou-lhe o rosto. "Então chore, é assim que o coração agradece." Helena o beijou, leve como uma gota d'água. Miguel bateu palmas e riu, e os três acabaram rindo juntos. À noite foram até a praia. A chuva cessara, restando apenas a umidade suspensa no vento. O mar de Copacabana reluzia sob as luzes douradas. Ao longe, ouvia-se o som de um violão num bar. Helena segurava Miguel adormecido enquanto Rafael estendia uma manta sobre a areia. "Você lembra", disse ela, "no dia em que deixei São Paulo, também chovia assim." Lembrou. "Mas daquela vez, a chuva te despedia. Desta vez, ela te recebe de volta." Helena sorriu, olhando o filho dormindo. "Sabia? Escrevi tudo num caderno, nossa história, desde a primeira noite de chuva até hoje." "Vai publicar?" "Não. É para o nosso filho saber que o amor não é milagre. É uma escolha repetida todos os dias." Rafael sorriu fundo e tomou-lhe a mão. "Então que a gente se escolha todos os dias, até que pare de chover." "E se nunca parar?" "Melhor ainda. Assim terei mais chances de segurar o guarda-chuva para você." Eles riram,
e o riso misturou-se ao som das ondas. Mais tarde, o vento trouxe o aroma das flores silvestres das colinas. Helena recostou-se no ombro dele e observou o céu coberto de nuvens. Um relâmpago distante iluminou o mar. "Ouviu?" sussurrou ela. "É a última canção da chuva, a melodia dos que tiveram coragem de amar de novo." Rafael nada disse. Apenas a envolveu com o braço, olhando o céu junto dela. A chuva voltou, suave, caindo sobre o rosto, as mãos, o cabelo, e ninguém procurou abrigo. Helena fechou os olhos e deixou o sentimento invadi-la. Entendeu naquele instante que nada realmente termina. Existem apenas melodias que se sucedem da chuva, do amor, das mãos que um dia se sustentaram em meio à tempestade. Na manhã seguinte, o rio acordou num amanhecer radiante. O ateliê da chuva abriu cedo. Sobre a mesa, o novo cartão de Helena secava, impresso com as palavras: "Debaixo do mesmo céu escolhi amar, mesmo que chova para sempre. Dưới cùng một bầu trời, tôi chọn yêu, ngay cả khi mưa rơi mãi mãi." Rafael aproximou-se e beijou-lhe a testa. "Essa é a conclusão mais bonita que já li." Helena sorriu. "Não é conclusão, é a próxima canção." Lá fora, a chuva recomeçava, mas dentro deles, o céu permanecia limpo. Uma semana depois da longa tempestade, o rio voltou a brilhar. O sol dourava os telhados antigos. O cheiro do mar se misturava ao do café pelas ruas. O ateliê da chuva tornara-se ponto de parada dos viajantes. Helena pendurou uma nova placa na entrada: "Entre e ouça a chuva." As pessoas vinham não só comprar papéis, mas ouvir histórias. Perguntavam sobre a inspiração, sobre a chuva, sobre o amor. Helena não escondia nada. Contava que, um dia, a chuva fora seu medo, que perdera tudo, mas que, no meio da tempestade, encontrara Rafael e aprendera a recomeçar. Sua voz era mansa como o vento, e Rafael, ao fundo, apenas sorria. Numa tarde, uma jovem repórter veio entrevistar. Lá. "Você não tem medo?" perguntou. "De relembrar um passado que te feriu?" Helena olhou à janela, onde caíam as primeiras gotas. "Não, porque ao contá-lo, eu o transformo em algo bonito. E o que é bonito não assusta mais." "Oh." Do balcão, Rafael ouviu, sentindo o peito aquecer. Sabia que, enfim, Helena era livre. À noite saíram com Miguel. A cidade brilhava sob as luzes. O samba ecoava da Lapa, misturando-se ao som das ondas. Miguel correu até uma poça, rindo ao ver o reflexo colorido das lâmpadas. Rafael o ergueu e girou no ar, os dois gargalhando sob a garoa. Helena parou para observá-los. Aquela cena apertou-lhe o peito não de dor, mas de felicidade plena. As cicatrizes antigas eram agora memórias doces. Ela entendeu. A vida não devolve o que tirou, mas oferece o que nunca ousamos sonhar. Rafael voltou, colocando Miguel nos braços dela. "Cansada?" "Não. Só pensei que, se existisse uma última canção, soaria assim leve, alegre e cheia de risos. Então vamos cantá-la todos os dias", disse ele, e a beijou sob a chuva, ao som da música. Anos depois, Helena publicou seu primeiro livro, Sob o Mesmo Céu. Uma coletânea de textos, gravuras e memórias sobre o rio, a chuva e o amor. Foi reeditado várias vezes e traduzido para outras línguas. Mas na dedicatória original, escreveu apenas: "Para Rafael e Miguel, as minhas mãos que sustentam. Dành cho Rafael và Miguel, đôi tay đã nâng đỡ tôi." No lançamento, chovia novamente. Helena estava na sacada, observando a praça cheia de guarda-chuvas coloridos. Rafael abraçou-a por trás. "Está vendo? A cidade inteira está lendo a sua história. Não a minha", disse ela, sorrindo. "A nossa e a da chuva." "Oh?" Miguel correu até eles, segurando um livrinho. "Mamãe, quero escrever também." Helena abaixou-se. "E o que vai escrever, meu amor?" "Sobre o sol depois da chuva." Rafael e Helena riram juntos. Lá fora, a chuva ainda caía, mas cada gota brilhava como diamante sob a luz da tarde. Helena ergueu o rosto e murmurou: "Escuta, Rafael, essa é a última canção onde toda dor vira beleza." Ele apertou-lhe a mão. "Não, Helena, não é a última. É apenas a próxima melodia da nossa vida." Ela sorriu, encostando a cabeça em seu ombro. O céu do rio se abriu vasto e sereno, enquanto a chuva descia leve como um suspiro. Sob o mesmo céu,
Ficaram juntos sem medo, sem distância, apenas o som dos corações misturado ao da chuva, como uma canção eterna de amor.